queridos, fala minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um Papo de Campeão. E hoje o Papo de Campeão está extremamente pesado. Nós temos um convidado extremamente especial, muito querido, e nós temos extremamente um orgulho de ter essa pessoa aqui juntamente conosco, porque além de ser um convidado especial, hoje também é um dia especial e já vamos falar quê A primeira dica, ó, é que está aparecendo aqui, ó, um QR Code, e já já vocês vão entender o porquê. Então, ó, que dia mais especial. Um convidado especial, um momento especial e também uma novidade extremamente especial. Falando em pessoas especiais, Fabrício Pacholoc, o homem especial. Caramba, Caraca, velho. Como? É que é que eu é falo é tão bom. bonito de você, cara. E você eu só me maltrata. E ninguém me ofendeu aqui, cara. Você viu só? Eu não falei nada de balão que você atrasou, mas eu não vou falar de novo que você atrasou. Olha o microfone. Bom, o microfone ajuda, né? É. Boa noite, Fabrício Pacholoc, meu coach, meu irmão, meu fechamento, meu pai, como que você está? Tô bem, carnão. Tudo certo? Tá feliz, feliz. tá bonito, feliz. hein, velho? Feliz. Nossa, viu? Tá muito legal. Você tá velho. lindo, velho. Já vamos Você vamos tá contar uma regra. novidade pra galera. Você tá na régua, moleque. Cara, tô feliz porque o convidado de hoje é um cara que eu gosto muito, é um amigo meu. E, pô, com ele eu dei um passo importante na minha carreira. Eu trabalhei bastante tempo com o MMA e foi meu primeiro atleta lá no UFC, cara. Cara, você falou que você, é, você foi campeão de jiu-jitsu, né, essas coisas, eu nem imaginava. lutei, lutei pela academia dele, mano. É mesmo? Por várias etapas. Nossa, então hoje tem história, hein? Tem muita história. Então. Hoje, hoje se preparem. Cristiano Marcelo, o cara simplesmente. Monstro. Foi o cara que liderou o jiu-jitsu da Chutebox, lá no auge do Chutebox. box. Treinou simplesmente Vanderlei Silva, Shogun, Ninja, Anderson Silva. Isso é louco. Tem, tem, Será, tem, que o tem muita gente Será que o cara sabe bater? Será que o cara sabe bater? Ele sai muito de chão, cara. Até porque a gente vai mostrar um cara que tentou bater nele, mas o cara só no chão ali, ó. Pelo amor de Deus. Senhoras e senhores, como bem ressaltado hoje pelo Fabrício Pacholó, que temos a moral de ter aqui Cristiano Marcelo. Como você tá, irmão? Ô, Carlão, só agradecer a você, Fabrício, que é um amigo pessoal, um cara que eu gosto muito. É... Temos muitas histórias juntos e vamos contar aí hoje. Felizão de estar aqui. Há é muito Boa, tempo que eu queria é estar e eu vejo. A cada passo que vocês dão aí, a evolução que vocês têm e, e as conquistas que vocês vêm tendo e amarradão, irmão. Muito feliz de, de estar aqui hoje. Que legal. Ó, se identifica um lutador tipo Fera por três fatores. Primeiro, pelo aperto de mão. O cara ali foi me dar um e quase quebrou minha mão. Pela orelha e pela calma, cara. Porque normalmente esses grandes lutadores, assim, cara, são muito zen. Chegou com um sorriso tranquilão, então a gente já sabe que o cara tem um cartel extremamente gigante e também nós temos aqui muita coisa para contar, não só a história, mas principalmente da sua bagagem profissional. E falando em bagagem profissional, meu querido Cristiano, ponto principal, o que te fez ter esse apreço, esse interesse pelas lutas? Como que a luta, as artes marciais em si entraram na sua vida? Como você se tornou um excelente profissional, foi a sua, a sua primeira opção profissional de falar, cara, vou ganhar dinheiro com isso, ou não? Foi o destino, ou você já teve outras eu coisas? Eu acho que foi, vamos falar que de repente foi de outras vidas, porque eu não tenho nem como saber explicar, que eu comecei a treinar com oito anos de idade, uhum. e o esportista da minha família foi o meu falecido avô, remo foi o único sócio remido do Vasco, sem ser, sem ser português. Então, é, veio disso aí, eu acredito que essa. essa o querer o esporte. Então, eu comecei o Taekwondo com oito anos de idade. Hoje eu tenho 45, vou fazer 46 anos em dezembro. Foi a primeira, sua primeira arte primeira marcial? Primeira arte marcial. E logo competindo. Então, eu fui sete vezes campeão, quatro carioca, campeão carioca e três inter, interclube. E um belo dia, eu voltando na minha academia, no meu bairro do Rio de Janeiro do Meia. Eu andando e subi na minha rua, eu escuto um tapa, pá, pá, tapa pra um lado, tapa pro outro, eu devia ter uns 12, 13 anos. Eu gosto assim, quando o cara já vem com história, tá ligado? <laughs> é, eu, eu gosto disso. <laughs> e os tapa comendo, meu irmão, vagabundo se pendurando na janela. Eu falei, porra mesmo, o que, que é isso? Aí subi, curioso, Óbvio. menino, subi a escada. Cara, subi lá, tinha mais ou menos umas 20 pessoas, cara, sem camisa meu suado, tampando na porrada. De joelheira, calça de kimono. Aí eu falei, pô, o que, que, que é isso aí? Ele falou, não, isso, isso é jiu-jitsu. Eu falei, jiu-jitsu, cara, o que, que é jiu-jitsu? Ele falou, é uma luta de chão, que usa kimono. Mas eu falei, pô, mas estão trocando, não, isso aqui é a parte de taparia, a parte do vale tudo. Cara, e nesse dia em diante, eu, pô, posso vir treinar aí? Não tinha criança. Eu, aos meus 12, 13 anos ali, não sei precisar direito, 89, e eu, do dia seguinte fui e amor à primeira vista. Com o mestre César Guimarães do Casquinha, onde eu fiquei por lá dois anos, saí faixa amarela já competindo. Legal. E onde eu fui para Grace Tijuca, do mestre Ralph Grace, que eu tinha um amigo em comum que estudava comigo no colégio, que era amigo da, da, do, do, do... O primo dele, patrocinava o Ralph. E ele chegou, vou te apresentar: chegou lá, ó. Você veio fazer parte do time, a Grace Tijuca estava sendo formada, que e ele falou assim: ó, eu lembro até hoje, mas as coisas que eu falo para atleta meu, e, e levo isso como um ensinamento, ele falou assim: ó, só que tem o seguinte: você treina nessa academia, mas hoje você vai treinar aqui, vai fazer parte do time, e não tem como você carregar duas bandeiras. Uma bandeira já é muito pesada. Então você vem para cá, você vai ter bolsa, eu vou te treinar, você vai ser um campeão. Legal. E fui para lá, sendo que ele, dois meses depois, ele foi para os Estados Unidos. E quem assumiu foi o Mestre Roller Grace no qual que eu me formei faixa preta tive grandes professores juntos ali fazendo parte do trabalho o mestre Vizaieta Arthur Cartier Marcelo Machado e onde eu fiquei por dez anos mas nesse interregno que a gente vai conversar também fui morar alguns anos na Califórnia morei com o Rickson Grace na casa dele cara que Porra, vamos falar da pessoa a pessoa uma das pessoas mais iluminadas que eu que eu tenho a oportunidade de conhecer e tive de conviver diariamente e foi daí que o jiu-jitsu entrou minha vida. E eu fiquei 10 anos dentro da Academia Grace, onde em 97 vi minhas primeiras duas lutas de vale tudo. O Anderson estreou no mesmo dia, meu primo Morango fez a final com ele, e... sem luva, cabeçada. E é onde você perguntou: nunca vislumbrei um dinheiro, até porque com 8 anos de idade você não sabe o que é dinheiro. Sim. É... Eu tinha muito amor pelo que eu fazia, eu tenho muito amor pelo que eu faço. Eu, eu costumo falar que eu nunca trabalhei na minha vida, então, é um clichê falar isso, mas eu nunca trabalhei na minha vida. Eu todo dia eu acordo e agradeço a Deus por fazer o que eu faço, que é a luta e ter o que eu tenho na minha vida hoje, é, ter feito o que eu fiz, por o único atleta no mundo a ter lutado do Pride, do UFC. Então Caramba. temos grandes nomes aí, poder, build o esporte, construído o esporte. Uma época que eu estava falando, a gente jantando, eu para o Fabrício, tanto ele e como muitos outros no meio de vocês nós éramos os próprios laboratórios nossos. Então nós erramos tentando acertar. Então, até mesmo quem começou a trabalhar, você pode falar isso também, quando a gente trabalhou. Eu acredito que até uma preparação física era muito nova. Você foi um dos pioneiros, preparação física para atleta, para lutador, não se tinha. sim Então era uma coisa que talvez a gente, pô, isso funcionou, isso não funcionou. Isso vai, isso não vai. Então é... eu vejo hoje. O que o esporte se transformou é, no que tá ainda muito por vir, é, é, Fiz uma aposta certa, mas não amou. Então não, não foi nada planejado. Quando eu comecei lá na Chutebox, eu lembro que eu vi os caras, tipo assim, os caras iam lá e faziam uma musculação normal. Tenava peito, dava ombro. Eu falo, caraca, mas pô, os caras vão lutar, cara. Eu lembro que eu vi o Marco indo lutar no Japão. Eu falo, cara, mas o cara tá fazendo um treinão de ferro, né? Precisamos colocar o... Um negócio específico ali para os caras, né? Sim, sim, sim. Mas assim, Pacho, você é, vê quando o cara realmente é amigo do Pacho, quando ele chama o Pacho de Fabrício. que o Vanderlei tava aqui junto é que ele, o ele chegou dele. antes do Pacho, né? Não, você vê, não. Fabrício, o, Fabrício, o, Fabrício. O dia, o dia que eu convidei o Waldemar para nosso podcast, ele sim. falou... Ele, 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 o Waldemar já veio depois, ele me chamou de Pacho, Pacho Locke. Né? eu vou sim, mas é Pacho Loki. Nada desse negócio é. de Pacha. Agora é Pacha. Isso é da época do Pacholoc. E o que Cristiano é da curtir. época do Fabrício. Não, da hora. E o que, que é legal, Pacha? Você tem uma história na luta, né? É. Antes de você ser o Fabrício Pacho Locke da musculação. Como que a luta entrou na sua vida e como que vocês se esbarraram? Cara, quando eu comecei a preparar os atletas na shoot-box, eu... o primeiro contato meu na preparação de lutas foi o Edson Forma no boxe. Uhum. E daí depois o Gracinho, o gracinho. lá no Chute Box. É o faixa lá, preta é meu. Uhum. Daí lá eu conheci o Cristiano, conheci o Marco, o Bo, Vanderlei, toda a galera eu fui conhecendo lá. E eu falei, pô, eu, eu preciso lutar também. era Seria legal eu lutar, eu, é. eu, eu ter uma ideia, Incedido, ter uma né, E cara, isso foi muito bom porque foi muito visível o quanto eu percebi que os atletas respeitavam isso. Principalmente depois que eu fiz a luta de MMA. Isso é muito verdade. Cara, eu fiz uma luta de MMA pô, num evento interno da Uderne, que era a Universidade da Luta lá, que era na Academia do, do Shogun. Uhum. Mas, cara, o, o, os atletas ali que eu preparava, que lutavam os grandes eventos, eles valorizavam aquilo como se fosse um UFC, cara. Uhum. Tipo assim, então, eu vi o quanto que eu, eu tá ali na Realmente na prática e ter passado pelo octógono é, fez eu ganhar muito mais respeito dos caras. sobre Isso que você falou é uma coisa muito importante. Às vezes a galera fala que a galera da luta é meia preconceituosa, mas não é isso. Vamos dizer o seguinte, a gente chega no limite do que eu acredito do, do ser humano. Como surfar uma onda gigante, como soltar sem paraquedas, umas coisas malucas. O que acontece? Tu vai, tu, eu, eu tô confiando a minha vida, um, um pedaço da minha vida, com você. Se você já teve no campo de batalha, você sabe o que eu já senti. Você sabe qual é o cansaço do cliente. Você sabe que é o cansaço. tu botou botar o cara para baixo, o cara tem que levantar. Você está por baixo. Então, isso aí nos dá uma tranquilidade que, porra, quem está nos comandando já foi para a guerra. Sim, eu é. acho que a mesma coisa no que você faz hoje, se você é subir no palco. Perfeito. O, você sabe o que, que é estar tá em dieta, você saber se comunicar com o atleta que está em dieta, o que muda na questão de, de força dele, o que muda de temperamento, cabeça, em, em época de, de semana de, de, de campeonato, quando o cara tem que apertar a dieta. Isso aí, se você tiver isso, a, a segurança que você passa para ele. E é justamente isso que ele está falando. Os teus atletas, eu como vê, o cara lutava jiu-jitsu. Ele sabe, então. Pô, o que, que é fazer uma isometria ali? Sabe o que, que é ser amassado? Sabe o que, que é a adrenalina de estar tá pisando dentro do que Não é para qualquer um. Esses dias não eu tava é. lá. Na... Pô, não é. Esses a eu tava... é, mais, é mais alucinante que passear não. de balão, cara. <risos> <risos> não, já quando eu lutava jiu-jitsu em 2000, 2002, eu lutava com a infight, né? Eu era in da infight. In do macaco, e eu fiz quatro anos de giro. Lutei alguns campeonatos amadores. É cara, porra, imagina uma oh. luta de MMA, né? Cara? Eliseu Capoeira no chat. Oh, isso oh, é, louco, é brabo, hein? Vocês vão contar a história dele quando o Cristiano <laughs> de me apresentou. Ele cara. e cara, você citou um gancho aqui que pô, acho que é perfeito para métrica que nós estamos uh, trazendo para cá hoje, que é essa tendência que tá tendo aí dos desafios de, de luta, né? Uhum. Então, por exemplo. Uh, o Pacho conhece os dois mundos e você foi treinado por um cara que hoje é uma referência no nosso mundo do fisiculturismo. Como você, como lutador, porque assim, vamos lá, tem as duas vertentes da história, tem gente que acha legal pelo entretenimento, a gente sabe que, cara, a receita uhum. é muito grande, vide aí o Popó e o Anderson Nunes, se eu não me engano, a receita acho que foi de 6 milhas, alguma coisa, Bastante, ou talvez mas mais, é, é, alguma coisa assim. Um e, enfim, aí essa questão do entretenimento da luta tá vindo agora pro nosso mundo e uma das lutas aí vai ser o Vanderlei versus o Felipe Franco. Tem gente que achou legal, tem gente que apoiou, ao mesmo tempo tem gente que... Ambos os lados. Eu Ambos entendi. os lados e não gostou, tipo, acha que, pô, nada a ver. Você como um exímio lutador e treinador, qual que é a sua opinião sobre isso? Cara, eu sou suspeito para falar, mas vou botar minha opinião sincera, tá? Eu também conversei com o Fabrício em relação a isso. Eu... Faço as entrevistas pro Fight Music Show. Eu, eu tô inserido ali. Uma, uma, um grande abraço, que vai estar nos assistindo com certeza. Cara, você falou, entretenimento é absurdo. É alucinante. Eu acho que isso aí é uma grande tendência. Como também o Slap Show, que é o tapa na cara. Sim. Apesar de não ser muito fã. Mas é o business. E você tem que ver isso aí. Só que, por exemplo, cara... É, você dá uma... Eu, eu, toda a minha história que eu tenho de... Quase 40 anos dentro do esporte. Se eu pisar nesse terreno, eu estou dando a liberdade para qualquer um me desafiar que não tem história nenhuma no meu meio. Será que, pô, no meu caso, se o, a grana vale? Os seguidores que eu vou ganhar vale? Entendi. Então, mas se você pensando no business e entretenimento, se você está disposto a isso, que nem todos que se aposentaram como atleta vão para esse caminho. Que preferem descansar o recanto do guerreiro. Mas, se te faltou, e se você ainda está com disposição para fazer isso, eu acho que é válido. Tudo é a maneira. Porque, do mesmo jeito, aí onde vai, que você deu abertura, você está dando abertura o seguinte: se você passar do ponto na promoção de realmente perder os dentes, que você está ali, <laughs> hein, meu irmão, entendeu? Então, tem que ter cuidado até que ponto. Vai o entretenimento. Até mesmo no nosso meio, trash-talking, que você sim, fala, sim, sim. eu acho que você tem limite. Hum. Entendeu? Você não vai falar da família do cara. você Falando, eu e Carlão, vamos fazer uma luta e você. Pô, eu vou, eu, vou, eu vou brincar contigo. Vai ter aquele não ponto... Eu não tenho dúvidas. Não tenho dúvidas <laughs> que vai ser uma brincadeira. Não, eu tô falando que eu vou brincar com você no sentido <laughs> Ah, de, não, assim, do trash talk. Do trash okay, talk. Ok, ok, e Vai ser recíproco. Mas eu não posso falar da tua família. É, eu não, eu é... não posso passar do limite que vire uma coisa que não seja Sim. vender o show, entendeu? Acho que isso entra também na hora ali, ah, entretenimento até que um toma um na cara. Pois é. Quanto diferenciado, Pois é? Né? Pois é. Cara, é. eu não sei, é muito novo, tá vindo. Entendi. Eu tô muito feliz de fazer parte do processo do maior evento de entretenimento, um dos maiores do mundo, que é o Fight Music Show, tá sendo feito com maestria pelo Mamá e sua equipe. Então, é o que eu falei, eu, Cristiano Marcelo, como lutador, eu acho que ainda na minha mente não tá preparada para eu entrar na dança. Perfeito. Você não, eu não aceitaria se... então o convite? Eu, eu não sei se eu levaria tão esportivamente. Entendi. Tu, pô, eu sou a minha história, quem me conhece na luta, eu sou um cara muito correto. Se é para subir, é Entendeu? pra ganhar, Entendi. é pra, não, para para porrada e vamos para aquilo ali, vamos, pro, vamos porque então eu eu de fora como entrevistador, eu acho sensacional a, a ideia. E quem quer participar, melhor ainda, que é uma oportunidade Muitas vezes você ganhar o que você não ganhou com a luta. Entendi. E você acha, Cristiano, que vai movimentar realmente o boxe? Por exemplo, que está sendo lutas de boxe. O boxe foi um esporte que, ao longo dos anos, perdeu né, todo aquele espaço que tinha. Você acha que isso seria uma forma do boxe voltar a ter. Cara, o MMA o mma porra, levantou. levantou Não digo levantou de volta. O boxe é uma coisa porra, centenária. Não hum. é como você falar, trouxe de volta e esse entretenimento a mesma coisa porque vamos dizer o Brasil se falar em boxe foi vamos falar da nossa geração tem Dez Joffre tem muitos outros assim Maguila né? Maguila vamos falar dos mais novos Maguila e Popó Sim. entendeu então porque aqui no Brasil é complicado da questão de esporte Esquiva Falcão. Esquiva, mas é pra quem tá engendrado. Você é do esporte. Sim, sim. Você tá falando, falando um público geral. Geral. Meu, falar, pai, é... meu pai conhece o Popó e conhece o Maguila. Maguila. É, o é o isso que eu tô falando. Entendi. Entendeu? Então, eu acho que esse entretenimento tá trazendo o boxe pra um público que ele não alcançava é no um público geral. Como se fosse um resgate da imagem e a tradição do boxe antigamente, que era uma unanimidade. Tá vindo, no, então, tá vindo é. diferente. Entendi. Entendeu? Tá vindo diferente. Então, como é que eu posso falar, cara? Popó é a lenda, assim, dentro do boxe, como o próprio Esquiva, na sua proporção, que, pô, é o Popó e Maguila, e, pô, e eu que sou um cara, o Éder Joffre, é, tem muitos outros que vai faltar o um nome agora e eu vou estar tá pecando, mas esse entretenimento tá trazendo, com certeza. Hoje, cara, pô, se tu vê o, o Floyd Mayweather, tá, porra, tá fazendo um, as apresentações e ganhando umas exorbitantes, pô, o que que foi. Aquela luta, pra mim, aquela luta do Conor com ele, que explodiu isso aí, Não, é. e foi realmente. Eu, eu acho que foi ali. Me surpreendeu um que, águas, né? o que. Foi. E o que o Conor apresentou de boxe. Porque uhum. eu achei que ia ser uma. uma irmão. Saca. Só que, lógico, o, o Floyd Miller segurou a mão, aquela Sim. coisa toda. Pra quem entende, sabe disso. Como o Popó com o Winders, só que, por sua vez, os dois se apresentaram muito bem e o Whindersson, então, nem se fala. Porque, pô, o cara, ser o que ele é, pisar num, num, num ringue, mostrar o que ele tá mostrando, pô, é excepcional. É, ele, surpreendeu. Sim, ele, e, porra, ele surpreendeu. E ele tá saindo na mão, brother. Ele tá saindo na mão. Um moleque que não precisava. É o que eu te falo. É muito fácil quando você não tem opção. Agora, quando você tem opção e você faz, hum. irmão... É, porque isso é diferente, né, cara? É... Na época que eu tava preparando a luta, pô, lembra quando eu comecei com o Eliseu. O Eliseu Capoeira fez quantos lutas no UFC, Cristiano? Eliseu deve estar com mais 14, 15 lutas. Ele ganhou já. vários bônus da noite e tal. Seis bônus da noite. Melhor luta. Quando... Melhor luta. quando eu conheci o Eliseu, o Cristiano chegou assim, eu fazia a preparação do Cristiano, ele chegou assim: ó, tem um cara muito bom, pa. Na época era Fabrício, né? Fabrício. <risos> <risos> Mas, cara, ele não vai ter condição de te pagar. Bolsa das lutas dele é pequena. Então, se quiser investir nele, eu falei, cara, deixa eu fazer um treino com ele e vamos ver qual que é, né? O Eliseu, na época, ele tinha, lembra que ele me falou ele tinha, um, ele tinha um único patrocínio de 500 reais. Cara, e ele morava na academia. E o, que, o que bancava ele, comer tudo era aquilo ali. Aí, cara, o treino que eu fiz com ele, eu lembro do primeiro treino que eu fiz, que eu fiz o circuito, aquele circuito no quartinho do Terror. Deus eu vai mostrar Deus, o quarto Deus, Deus do, do Terror pra galera. Cara, a hora que o Eliseu foi pras porradas com a no pneu, era, um, era uma potência, cara. foi falei, caraca, cara. E eu lembro do arranque que eu fazia, acho que eu coloquei um, uns 30 a cada lado ali na barra olímpica, 30 a cada lado, jogar a barra para cima. Cara, era uma explosão para fazer aquilo. Foi falei, cara, esse, esse cara vai virar, véio. Aí eu comecei a fazer a preparação dele. Daí a gente foi para aquele campeonato que ele fez lá em Curitiba. Que, o Mexe, o GP, que legal, o Smash, o é legal. Só falo os bastidores. Ele era o reserva. Aí passaram ele para a primeira luta principal, que eu, caiu a luta. Resumindo, ele bateu em dois em um minuto e alguma coisa. Cara, é, no eu mesma não noite. Não durou nada, né? Gente, Sério? <laughs> e, pegou, eu, e era bom. cara duro, né? Cara duro, não era. Ah, foi que nem a luta do Guardado, as proporções do Popó com que é. ele matou em um minuto e trinta e Porra, ali foi o nocaute da final. Tu lembra? que foi, velho. O Manaus. Manaus. Pô, Manaus, e esse Manaus um os caras cara devem ter uns 100 lutas. Cara. O cara era duro, duro pra nocautear aquele bicho lá. <laughs> cara, ele, ele chegou assim, assustador, cara. Daí ele de lá ele já fechou com o Django, né? Fomos, pro, se eu não me engano, a gente já fez alguma no real fight, aí fechamos com o Django. Aí foi Django. Campeão do Django. Aí logo campeão do Django Eu lembro, foi na. Que ele, ele O joelho dele, saiu do lugar foi na. Quando ele ganhou não, quando ele, acho que quando ele, ele defendeu o cinturão Foi lá no Pará Ele foi uma luta que ele, ele... Eu não lembro se foi a do cinturão já Cinturão não lembro Porque cara, esse smash, a gente fez uma preparação Tudo 100%, sem lesão, sem nada Aí foi pro Django, ganhou o cinturão Aí eu lembro que era uma luta que o joelho dele Vem incomodando a preparação toda Aí no dia da luta, o Eliseu me liga Que eu não tava na, na luta com ele Prof Meu joelho saiu do lugar Tranquilo. Eu falei, caraca, fodeu. Já era. E agora? Aí pro meio não, não. Já coloquei no lugar, eu tô indo para né? <laughs> Tá Aí, tudo eu falei, certo. Falei, cara, agora deu ruim. Porra, com de fora do lugar, foi lá, atropelou. Foi. Na comemoração, ele socou o chão e quebrou a, quebrou a mão. Puta que pariu. <laughs> bicho, eles, eu, esse bicho é foda, cara. Eu, eu uso ele muito, muito de cascudo, exemplo cara. dentro dele. Sempre, porra, graças a Deus, essas últimas não. Mas sempre dava um B.O. assim de contusão, caralho. Uhum. Compiador, adutor, adu adu porra, aí. A pior de todas foi o seguinte, meu irmão. Chegou três, eu falei, qual foi? Quebrei o dedo, quebrei o dedo do pé. Eu falei, cara, quebrou o dedo do pé, deixa eu ver. Meu irmão, a porra do osso pra fora. Caraca, fratura exposta. Fratura esporte. Mas, bicho, tô falando 12 dias antes da luta. Eu falei, porra, fodeu. Bicho, vou ligar, porra, pra avisar que não vamos. Não, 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 não. Como ele Chega o médico. Como ele quebrou? Catame. Ou chutou o cotovelo. Foi uma coisa assim. Ai. Meu irmão, hoje pra fora. Aí eu falei, pode saber. vez não vai, meu irmão. Já tinha altos B.O. tipo esse que ele tá falando. Meu irmão, daqui a pouco o bicho foi morar. ficou ele no hospital. É. Costurou. Não falando pra ninguém. Gás. Lutou. Nocauteou o Stickland. Esse que tá postulando o cinturão aí. Sim. Que subiu pro 8-4. Foi lá e nocauteou o bicho com a giratória. Quase matou. Caramba. Cara, ele é um espécime é... não <laughs> existem pessoas que só você é... você vê obviamente né quem assiste uma luta eu sempre falo quem já teve a vivência com luta né a preparação o cara vê lá e tal não sei o que e tal O cara bate no calteia mas a preparação é uma coisa que só quem vivencia si, ali lá da lá do dia a dia pode ter uma noção de falar é muito né, cara? treino cara é, porra, é, é desgastante olha é, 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 lá como é que a gente faz o treino são duas horas mais ou menos Meia hora de aquecimento, mas uma, quando tem técnica. O que mudou muito também. Na época do Tibote a gente fazia treino às vezes de duas horas e meia. Você não vai fazer a maratona. Uhum. Mas é o que eu estou falando. Você estava construindo o esporte. Não tinha certo e errado. Sim. Hoje, eu vejo que é o seguinte: a gente luta 15 ou 25 minutos. Os meus treinos não passam de uma hora a uma hora e dez. Com aquecimento. Se tiver é, mostrando uma parte técnica ou algo do gênero. Senão, às vezes, até 45 minutos. Então é muita intensidade, muita explosão, a questão de isometria também, de pô, tá pegando, fazendo um treino de rest, vai, bate, levanta, específico. Então, isso tudo mudou muito. Aí essas, essa, esse treino de manhã, aí à tarde eles fazem preparação física. O que mudou muito também até mandar um abraço pro Faruque, que é o cara que tá consertando todo mundo, não deixando de se lesionar. O que acontece? A galera vai fazer preventivo. Fisioterapia que está sendo um divisor de águas, aí faz jiu-jitsu e faz uma manopla, ou seja, quatro horas de treino por dia. cara. E a preparação física da época que eu estava fazendo com vocês mudou bastante coisa, Fabrício? Não mudou. Eu a base nossa de ferro, que é, porra, isso para mim é, é o importantíssimo. Se eu não fizesse ferro, ferro, tipo, terra que a gente fazia, levantar, não funciona. Esse negócio de porra, meu irmão é legal bater um pneu, puxar bater bate uma corda. Eu, sou sincero. Eu sou muito old school, disso. eu prefiro trabalhar a minha base totalmente em ferro, que eu acho que uhum. se você fizer o ferro mesmo, você não lesiona, você a tua força mantém mesmo você fazendo a perda de peso e com certeza o plus nunca batendo com os treinos na questão. Então não mudou muito. Eu acho que o feijão com arroz, bem feito, é sempre o, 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 que, o que funciona. <laughs> Aí, porra, eu, eu, já, eu posso falar, não vou citar nome, mas eu vejo também até pessoas que vêm fazer parte do trabalho às vezes. Eu já olho, meu irmão, o cara quer, porra, meu irmão, inventar o Tai Chi Chuan junto. Cara, é, o que, que tu é o teu, a tua expertise? Não é, porra, tu não é um preparador físico, tu é aquilo ali. Então tu vai, meu irmão? O que Tem o Wender que tá trabalhando com a gente também, que trabalha com o Vitor, um cara muito bom. Cristiano, como é que foi o treino? Foi muito esforço, esforço hoje? Como é que tu sentiu a questão dele de, de força? Como é que tu sentiu a explosão dele? Esse feedback Legal, que, é que nós é tínhamos. Possível. De perguntar, ah, hoje tô cansado. Pô, como é que eu vou fazer? E porque uma coisa que às vezes as pessoas pecam, o preparador físico não é por maldade, mas ele quer mostrar serviço. E o que acontece? Passa do ponto. Ele quer mostrar tanto serviço que ele quer matar o cara na preparação e esquece o mais importante que é o trem de luta. Uhum. Perfeito. E isso acontece muito. Entendeu? São pouquíssimas pessoas que eu trabalhei, Fabrício, porra, ou, ou poucos outros que respeitavam isso. Porque o mais importante, você tá ali para quê, meu irmão? para você minimizar ainda mais ainda. Mas o mais importante sempre será o treino de luta. Mas o cara, quando não foge, do feijão com arroz bem temperado, meu irmão, lógico que tu tem teu, teu dedo ali. Você tenta tem o cara que vai optar mais especialidade né Você tá vendo? uma coisa que pô eu, eu com essa onda que teve do CrossFit eu proibi todos os atletas de fazerem então na época que eu tava ainda eu vi muito tinha muito atleta que às vezes ele não tinha um preparador ah eu vou fazer CrossFit e daí a, a preparação do cara era CrossFit e se quebra por quê porra meu. a gente é competidor nato sim tu vai ver um cara ali do teu lado tu vai querer fazer o triplo só que tu já tá totalmente porra, depretado de, de tudo uhum. tu vai se machucar sim uma hora uma hora uma hora tá errado e não é específico para luta sim. você vai fazer o que a gente fazia movimentos porra, de como se estivesse puxando dando soco você vai fazendo educativos educativos né? só sim. com peso questão de explosão você trabalha as valências da luta. Então, muitas vezes, porra, o cara vai fazer uma parada que não tem nada a ver com porra. Deixa eu te fazer uma perguntinha aqui, já fugindo do tema. Você veio de Curitiba? Vim de Curitiba. Você veio como? Vim de avião. Veio de avião? Como foi esse voo? 100%. Como que foi todo o atendimento nessa viagem? 100%. Ele veio do jeito que eu estou imaginando que ele veio? Takatur. Takatur. Galera, vamos abrir aqui pra gente falar da nossa parceira... Nossa patrocinadora oficial que é a Takatur. Takatur simplesmente proporciona a melhor viagem para você, o melhor passeio, o melhor conforto e também. A melhor segurança. Quando eu digo segurança, é o quê? A confiança no trabalho, a confiança naquelas pessoas que vão te proporcionar a tranquilidade para que você apenas faça a viagem. Se você tiver algum problema com documentação, problema com o localizador, ou problema até mesmo com o voo, horário de voo, para onde o seu voo está indo, onde ele vai chegar, TACATOR resolve tudo para você. Teve algum problema para vir para cá? Nenhum. Zero problema. Cheguei até domingo o voo. <laughs> então, como esse e outros exemplos, nós temos a confiança de anunciar aqui para vocês que tá é a melhor opção para sua viagem. E digo mais. Felipe, Felipe, Felipe o monstro, o Japa. Falou para nós que se vocês entrarem em contato hoje ou amanhã, qualquer viagem que vocês forem fechar, ele vai dar um desconto para vocês. Só falar que papo de, agora. de campeão. E automaticamente, como nós estamos falando aqui de papo de campeão, oficialmente agora nós vamos Chegou a hora, cara? Chegou a hora. Eu acho que acabou o suspense, né? Desse. Cadê? Aqui, ó. É, vai... Vamos anunciar. Desse é, code. Semana que vem. Para você entender, pra você entender, Cris, toda vez aqui quando a gente tava começando, né? Não, quanto tempo a gente já tem aqui, Paixo? Que episódio que é esse Japa? 30. Então vamos fazer quatro aí por, por mês. Dá um total de 6, 7, 8, 8. 7 e 8 meses. Sete Desde meses. Sete meses. Bancando tudo do Bolso. É, meu irmão, ó. E daí a gente chega. Na raça. Aí, há uns meses atrás, entrou o Japa, que daí traz os nossos convidados, né? Isso. Mas a estrutura aqui é do Bolso. Exatamente. E daí, todo dia, no episódio, no começo. E agora vamos agradecer os nossos patrocinadores. <laughs> Não tem nenhum, não tem nenhum. <laughs> foram vários. Foram né? vários, na verdade, assim, uma, uma, uma porta muito boa para parceria foi quando o Vanderlei veio aqui, né, nós trouxemos a Adidas, a e tal, mas nós fechamos e nos filiamos a Takatur, que propicia todo esse conforto de viagem, hospedagem para as pessoas não, que vêm fora, né? Isso é... E isso aqui eu falo, né, que veio através do Fabrício pacholock em conversa com uma marca que... Já tá a cara praticamente de todas as pessoas ligadas ao mundo maromba, né? Eu já vi o Ed, o Superman, vi o Leandro Twin também, Laércio, junto com a Maglaers, Fondini, Coach Rubens, Chaim, só os feras, tá? Então é com muito orgulho que nós aqui do Papo de Campeão, eu, Carlos Silva, e Fabrício Pacholock, anunciamos o nosso novo patrocinador e dessa vez não é zoeira, certo, Pacholock? Finalmente. cara. Finalmente é uma honra nós trazemos para o nosso mundo, nosso universo a Insider. Insider, primeiramente, o nosso muito obrigado por, primeiro, acreditar no nosso trabalho, segundo, por confiar no conteúdo, porque uh, não é que é fácil. Um podcast, ok, todos podem fazer, mas você fidelizar um programa toda semana. Ter aqui a questão da audiência, do engajamento e principalmente trazer conteúdo informativo como nós estamos fazendo, não é fácil, é trabalhoso e principalmente também é uma questão financeira que pesa no bom sentido, mas nós fazemos isso por quê? Porque nós gostamos do que fazemos e principalmente nós fazemos por amor e amor ao nosso público, principalmente aos inscritos do canal do Pacholok. Esse papo de campeão é no canal dele. E agora nós temos a honra de ter como braço forte aí, juntamente atacador a Insider, pessoal vocês com certeza já conhecem essa marca vocês já viram em algum lugar, vocês já ouviram falar ela tá em alguns podcasts também como o MonsterCast, tá aqui nessa galera que o Pacho falou, Leandro Twin, Larissa Refondini, Miguel Chaim, entre outros, a Insider simplesmente é a referência e a diferença total no ramo de tecidos, porque esses tecidos são feitos com a mais alta tecnologia Pacho, eu quero ir para um casamento já chegou naquela situação que você, cara, eu tô com essa calça, eu tô com você, mas, cara, essa camisa não combina, essa cabina no é caso com essa calça. Pessoal, qualquer roupa, qualquer situação que você for utilizar a camisa, ela vai te deixar na estica, na régua. Por exemplo, quero usar um esporte fino? Insider. Quero fazer algum esporte? Insider. Quero ir treinar no estilo. Insider. Quero ir num casamento, só que assim, não tenho condições de ter um terno. Quero ir assim, um tanto quanto mais social. Insider, quais são as vantagens de você utilizar a camisa da Insider? Cara, vou, vou, vou citar exemplos plásticos. Esses dias, tive um evento pela manhã. Calça jeans, tal, sapatinho, Insider. De lá fui pro CT treinar, né? Pó, tirou a calça jeans, bermuda, camiseta da Insider. Teve. Saí de lá, mete a calça jeans de volta. Fui dar um rolê no shopping com o Pedro, meu filho. Camisa da Insider. Meu Deus, hein, já. Caramba, das é. seis da manhã, hein, <laughs> Cris? Das Óbvio. dez? Mas e tem a vantagem. Primeiro, eu sou um cara que sua bastante. Certo. Esse tecido faz com que o suor evapore muito mais rápido. Boa, então. Mais ou menos o que o Parcio está falando. Se você tem aquela questão de sempre. Existem pessoas que são assim, né? Pacho? Você, como um grande treinador e também por vezes tem pessoas que, cara, só de pisar na academia, independente do ar-condicionado, começa a suar bastante. Então, essa questão da evaporização do suor é muito confortável para que você se mantenha não só numa questão de higiene, mas também seguro. Outra coisa que eu gosto bastante é. Você tá, deixou com a minha jogada lá. Uhum. Jogou em cima da cama, amassou. Você não precisa passar. Se jogou ela no corpo com o próprio calor do corpo, ela já desamassa. Uau, então assim, para você que cara, Só você camisa, deixa no cabide, até ela ficar um tempo no cabide ela desamassa. Já fica modelada do jeito que precisa. Então assim, simplesmente, ela não precisa que você utilize aquele ferro de passar roupa. Cara, quero fazer um evento, quero ir para outro lugar e tal. Ah. E um ponto importante, sento no carro, né? às vezes a massa Normalmente, ou na, boa, na exatamente, mala. Exatamente, ela começa a ter aquele formato que a gente sabe que não é agradável. Então, essa questão dela se modelar no corpo, principalmente qualquer situação, ela vai estar ali na estica, é bastante importante. E outro ponto importante também é o quê? Esse tecido de alta tecnologia não vai deixar marcas indesejáveis, seja por desodorante ou outras Sim. coisas. Você sempre vai estar do jeito que você colocou a camisa até o término do seu dia que você for utilizar e colocar ela para lavar. Então. O ponto importante é o que? Nós somarmos as forças e principalmente os trabalhos. Esse trabalho aqui que eu e o Pacho fazemos, Papo de Campeão, como eu sempre ressaltei, é para falar com todo mundo. Nós queremos os campeões das suas respectivas áreas. Você é o campeão da área que nós chamamos hoje, que é o cara que sabe treinar, o cara que sabe arte marcial. E Papo de Campeão sempre vai estar tá relacionado com os seus campeões. E agora nós temos uma marca que é referência em tecido a mais alta tecnologia e principalmente qualidade e campeão Insider Insider muito obrigado por acreditar no nosso trabalho mais uma vez e muito obrigado por fechar essa parceria conosco seja bem-vindo ao Papo de Campeão obrigado Perfeito? Insider obrigado pelo apoio obrigado por estarem com a gente fortalecendo aqui o Papo de Campeão para quem acessar o link que está aqui na descrição do vídeo é, já cai direto lá no site da Insider e com o hum. cupom Campeão 12 tem 12% de desconto ou outro é ponto a mirar principal... no, no QR ah, code que aqui, já ó. cai direto lá Clicou no QR Code, caramba, eu quero ver o que, que eles têm de roupa, como que é o vestuário e tal. Clicou aqui ou clicou no link, já vai direto pro site, vocês vão entender o que nós estamos falando, que são variedades extremamente. E, ó, ponto mais importante: alta tecnologia, qualidade que cabe no seu bolso. E, para ficar mais barato, o cupom, como o Pacho disse, campeão12. Tá? E agora, vamos A, agradecer aos é patrocinadores. Agora sim. E agora não. sim, moleque, finalmente, queremos agradecer <laughs> aos patrocinadores, Tacatur e Insider. Porra, hein? Já tem dois, dois assim, Era tá zero? Estamos assim. com moral. Você é doido, moleque. E dois de força, né? Dois, dois de força, cara. Dois três O ponto que, que principal também da camisa é o corte, né? toda na tecnologia. Pô, meu irmão. Ele, ele se modela o Como, como assim, vocês falaram, assim, vai pra tudo que é lugar, meu irmão. Pra tudo que é lugar. Cara, se eu quiser sair daqui pra um casamento, vai, essa camisa vai, bem. vai um esporte fino, quer dizer, treinado e tal, essa camisa cai muito bem. Falando em cair muito bem, cara. A gente sabe aí que você tem um cartel aí de clientes, um tanto quanto. É só uns conhecidinhos de aí, clientes. né? É, clientes no bom sentido da frase. É. Como que surgiu essa oportunidade de você treinar grandes campeões? Então, é. Vamos lá do começo. É, yeah, porque eu, eu só não citei os nomes, que eu quero que você fale é. primeiro, tá ligado? Então, então eu, eu era da Academia Grace, Castrole, então fui duas vezes em pódio mundial de jiu-jitsu, é, múltiplas vezes campeão internacional e eu fiz uma carreira no jiu-jitsu e eu sempre tive um estilo muito agressivo de, de finalização. Eu não, eu não me ligava para esse negócio de ponto. Eu sempre ia para finalizar. Muitas vezes, pô, eu fazia o cara dançar a dança egípcia e perdia por dois pontos. Mas eu, moralmente, na minha cabeça, me diverti e eu ganhei a luta. Costalei o cara todo, chega mais perto de ganhar a luta. E isso chamava muita atenção. E eu trabalhava com, com o Joinha Jorge Guimarães, que era sócio do mestre Rudimar Mafedrigo no Meta, que foi o maior evento nacional da história, era o Pride brasileiro, com hum. muita gente. E eu fazia as entrevistas para ele Passar na Guarda, que foi o programa mais. Acho que. Não tem como falar, mensurar o que, que foi o Passar na Guarda. Foi o divisor de águas nosso. Programa de televisão, passava tudo. E eu fazia as entrevistas para ele. E um dia eu estava na produtora com o Joinha e falei, pô, João, quero voltar a fazer Vale Tudo. Já tinha feito aqueles Grand Prix. Que por, 500 reais no dia, cabeçada. Você fez quantas lutas daquelas? Duas. Duas e foram quatro. Foi, mas foi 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 eventos diferentes. Uhum. E eu tinha, tinha esse hiato de 97, 98 pra 2000, eu tava nessa produtora e falei eu quero treinar. Eu quero só que eu quero treinar em pé. Pô, já tem o Jitsu Grace eu quero aprender em pé. Ele falou, oh, beijo, então vai para Curitiba, eu vou ligar pro Rudimar e você vai para lá fazer o teu camp lá treinar. Eu falei assim, tá, beleza. Aí ele ó, "Tô levando o meu, falou meu sobrinho. Você tava onde, né? Eu tava no Rio. No Rio, tá. Aí ele chegou e falou assim: "Ó, falei, meu sobrinho, moleque de um jiu-jitsu é agressivo, já foi pódio mundial, brasileiro, vai casar com o estilo de vocês aí o que vocês estão precisando, porque tinha os caras que eles iam treinar em algumas academias, mas não eram bem-vindos, porque tinha aquela rivalidade do jiu-jitsu com as outras armas marciais e entre todo mundo. Então não era. A galera escondia o jogo. E quem ia lá dar aula também não ficava. Porque, porra, meu irmão, não era a selva. E... E o cara era testado, né? Testado, testado na essência, né, meu irmão? <laughs> em, em outras palavras, cara, ou você aguentava levar burdoada, pancada, pesada, ou. E era pênalti, pesão. É e no tatame, meu irmão, porra, era Vanderlei. Você é louco. É, Pelé, Anderson, Assuério, Ninja. Então, para você ter a ideia do, do grau do negócio. É. E eu, pô, imagina, vindo do Rio de Janeiro, uhum. porra, branquinho, olho claro, cara de playboy, pô, <laughs> já, já, já tinha morado faixa preta de Grace. E normal ter o Confere quando chega na academia. Só que o meu Confere durou um pouquinho mais, né? Durou alguns meses. E, meu irmão, eu entrava na porrada mesmo. Não tem vergonha de eu falar isso, não. Uhum. Eu não sabia o que era Muay Thai. E até quando eu pude mostrar a essência do jiu-jitsu. Que um cara de 74 quilos mostrando o que, que era o jiu-jitsu Então essência. você não poderia. Você, não, é questão não, não seria poder, inteligente mas... da minha parte. Uhum. <laughs> a real é essa. E, porra, o mestre Rudimar me botou para fazer umas aulas com o Vanderlei, particular, eu dar aula pro Vanderlei. E. Começou a ter mais. Ele viu minha aula, o Nessa época, o Vanderlei já era campeão do Pride? Cara, ele tinha ganho a primeira luta do do, do, do Sakuraba. Aí não tinha lutado de novo. E aí o que acontece? Eu fazendo essas aulas, não treinando pra lutar. Só que aí chegou o Nilson Castro, fez a luta com o Pet chumbo e foi finalizado. E quando o Mestre de desceu do da, da escada, porra, Lembro disso até hoje, ele olhando dentro do meu olho, com uma sinceridade, falou assim: ó, oh, a partir de hoje, o responsável do jiu-jitsu é você. Só. Falei, mas matei no peito. Falei, não, beleza mesmo. E decidi em diante, eu comecei todos a treinar jiu-jitsu, botei a galera de kimono, fiz campeões mundiais de jiu-jitsu, de kimono numa academia que se chamava shootbox, não tinha jiu-jitsu. É, fizemos, viramos uma potência do jiu-jitsu no Paraná, porque a galera não ia para outros. Estados lutar, mas dentro do Paraná. Eles não tinham treino tipo de kimono? Não, de kimono não tinha. Quem entrei na. Rafael Cordeiro era um cara que gostava de kimono. Era faixa roxa. Wanderlei era roxa. O Ninja era roxa. Shogun era azul. Então, é, eram os caras que tinham mais contato com o jiu-jitsu. Mas daquele jeito que eu falava. Dava um treino e a galera não recebia tão bem, porque tinha rivalidade. Ou os caras não ficavam. Porque... E eu fui um cara que eu vivia a essência da chute box. eu virei um, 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 um cara da família realmente, uhum. então ficava essa parte toda aí encubida. e graças a Deus aí os caras mostraram, pô, a luta do Shogun com, com Arona, porra, as lutas do Ninja, Vanderlei, porra, dando triângulo, nunca foi finalizado, entendeu, porra, Rafael Cordeiro que é Hoje dá aula pro Mike Tyson, tá, videogame, dá aula Zé, pro Tyson. Faixa preta meu, Shogun, Vanderlei Ninja. Pô, então um, é um orgulho de ter ajudado um pouco para eles conquistarem o que conquistaram. Quem foi aquele cara, óbvio, né, todos são especiais, não precisa nem falar, mas quem foi aquele cara que você, quando treinou, fez até um rola, alguma coisa do gênero e falou... Caramba, não acredito. Onde eu cheguei? Onde, onde que aquele menino que começou no Taekwondo com oito anos veio parar? Cara, não foi nem treino. Isso aí eu vou te falar o que, que foi. Foi quando eu fiquei a primeira vez no corner no Pride. A segunda luta do Vanderlei com o Sakuraba. Eu lembro que eu segurei na corda, eu olhei aquele... Era um japonês altão? Sakura... Não, cara. Sakuraba... Bem brancão? Esse, ele era o ex-campeão do Pride, que pô ganhou de muitos graces dentro do, do evento. Então... Ficou famosíssimo, que ele tava. Ele, porra, ganhou de vários brasileiros também, ganhou do Vitor, ganhou do Ryan. Então, era um cara que tava com muito, muito raiva, muito nome. Era, era, da categoria era o bicho. O Os foi lá. Já e, queria morrer. Porra, o Vanderlei foi lá e meteu a mão nele. Inclusive, veio treinar depois com a gente no Brasil. Que legal. E esse momento, cara, eu segurei e olhei 40 mil pessoas num estádio, irmão. Só que no Japão é diferente da América. América o cara vai pelo show, aquela coisa do. Porra, mesmo. Ah, nego bebendo, zoando. Porra, meu... no Japão, tu escuta com 50 mil pessoas no, no estádio, você escuta uma mosca mesmo. Eu lembro que você uma vez falou pra mim que você escutou um celular tocando. No tocando. <risos> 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 que da hora. Então, cara, uma coisa assim que tu ficasse do tu então falava assim, caralho, meu. E esse dia que eu via a magnitude <laughs> e o tamanho da coisa. E. que eu. Eu peguei isso para mim como um combustível de cada vez mais me doar como técnico. Eu cheguei até. Eu acho que na minha carreira, por mais que eu tenha lutado todos os maiores eventos do mundo, eu podia ter como lutador, não tenho vergonha de me falar, ter ido muito mais longe. Mas eu me doei como técnico, é, por alguns motivos. Na minha época não tinha tanta categoria, então você, no começo você lutava. Pô, lutei 70, lutava até 80. Os caras, às vezes, desciam de 90, sei lá se descia. Às vezes, não tinha nem balança. Segurava no teu sovaco, vai tu com esse, com ele. Então, não era, um, não era um esporte. Então, depois do Pride, era 73 quilos, mas eu me doei muito mais. Se eu tivesse focado 100% em, como atleta, eu acho que teria ido mais assim. Mas eu não me arrependo, eu sou um cara muito bem resolvido. Lutei tudo que você possa imaginar, cara. Lutei boxe, lutei wrestling, lutei judô, lutei taekwondo, lutei tudo, meu. Eu me testei em tudo. Não tem uma arte marcial que eu acho que não, que não... Que, que, que haja competição que eu não tenha competido. O... Queria que você comentasse é... quando você chegou uhum. lá no shootbox em Curitiba, os caras te colocavam alguns testes ali, né? Tinha umas pressões, umas histórias teve... ali. Conta uma, uma das, daquelas histórias pra gente. Cara... Desde porrada, fazer cobrança... <laughs> e, pô, o cara que tava cheio de barra aí, meu irmão. E tem várias, né? Algumas filmadas, outras não. Mas, cara, parecia alguém do jiu-jitsu dentro da academia. Era eu, a real era essa. E, cara, e era um tempo que é o seguinte, cara. Por mais que te valorizasse e tudo, como é que é uma situação? Vamos botar aí no meio de vocês. Assim. Tu tá com o teu atleta. Ou aí, porra, o cara faz uma pergunta que talvez você não consiga. Você não é obrigado a saber tudo. Mas você vai e não consegue responder, e o cara dá uma aula sobre aquilo que é o teu meio, você vive e respira aquilo. Pô, tem mais ou menos uma sim, analogia. Sim. É a mesma coisa pô, tu imagina na frente do alunos salão um amasco? Não tinha, não tem peso. Sim. Então tá no teu tatame ali, tu tem que morder o pescoço, a jugular. É a mesma coisa que um sensei, sei lá, trocentos dança, <laughs> é finalizado por um aluno. Pô. É uma coisa. Que seja que, faixa preta. É, a questão toda que era uma época que hoje a galera tem mais cernimento em relação a isso, mas era uma época que não que tinha cernimento. Não tinha, irmão. Eu porra. lembro de uma. Teve treta de alguém de uma academia com a outra. Uhum. Que o cara foi lá no. Acho que era na Mário Torinho. Foi, pô. Parou. Essa. Parou lá no, no meio. Acho que o, Messi, o Rudimai foi. Foi, porra. Conversou com ele. Aí chegaram para você. Por Rafael. Foi pro Rafael? A gigarpa tá resolvido. Você vai lutar agora. Pega o bermuda. Calma, calma, Começou a sair? Tá resolvido. Acha legal citar nome, mas não vou citar nome, né? Você que sabe. É o seguinte. Fica à vontade. Ro, tava rolando, a, gente... a gente não apanhando depois. <laughs> fica à o que, que aconteceu? Isso aí foi interessante para ver como é que era Curitiba. O que aconteceu na década de 80 e 90 no Rio? Aconteceu na década de 2000. E teve um, um certo atleta que saiu, mas não saiu muito bem. Então ficou uma guerra entre essas duas academias. Ele saiu só pra contestar. Saiu da chute Saiu da chute e, e foi pra outra. Time. Não, foi com o mesmo. Montou o próprio time. Ah, entendi. Só que tinha uma galera também, boa de porrada. E a galera resolvia aonde tiver que se resolver, bro. não é essa coisa de hoje de profissional. E era normal da época o atacar nas redes sociais. É. lá e lá. É. Ah, quero ver se você. Ah. E eu tinha tampado com um professor de jiu-jitsu da academia dele, eu tinha saído na mão na frente de um campeonato de jiu-jitsu. Estouramos dois carros, porradaria, mas chegou a polícia ninguém bateu ninguém. E durante alguns meses, esse cara ficou falando pra caralho que tinha me batido, né, meu irmão? E porra, meu irmão. Eu, eu sempre fui profissional. Eu me foquei no meu trabalho. Falei, se um dia encontrar, beleza. Só que estava rolando essa animosidade entre esses dois times. Algumas pessoas sendo na porrada e o caralho, estava tomando uma proporção muito grande. E esse, esse professor, com mais uns 10, chegaram lá na Mari que é essa rua onde era chute box, ficaram de um lado da calçada, tudo com a ética, você é que me entende. Os 10 ficaram do lado, sem precisar o número, mas eram mais de 10. Ele foi até o canteiro, chamou o Rafael, que era o líder do outro lado, atravessou, foi lá. Eu já sabia que a parada era comigo, irmão, ah, porque eu vi a o cara, cara que ia tomar o É muito movimentada. É. Ah. Vai-vem, e é duas, três faixas para cada lado e tem um canteiro no meio. Os caras ficam um time para um lado, outro pro outro. Os dois mesmos. No canteiro. Né? É. Conversando é ideia. É ideia. E porra, meu irmão, eu lembro até hoje. Cheguei para o Jadson, falei: Jadson. É. Jadson Costa, doutor Prade também, fez um grande evento agora na área dele em Paranaguá. Aí fala assim: me empresta uma bermuda tua, que eu tava de calça de kimono. <laughs> eu sabia que ia. Não precisa o Rafael nem falar. Desceu com a bermuda, lembra até hoje, na que Silva azul, com, com a silhueta de uma mulher amarelo. Porra, eu falei, caralho, meu irmão. Porra. Eu falei, ah, que se foda, vambora. Aí o Rafael voltou: já sei que que é, Rafa, vambora. Aí foi no carro. Eu, Jorge Pati no macaco, que já tinha saído na porrada duas vezes com o professor. O mesmo que teve confronto, confronto com comigo, você, o confronto com Não comigo, com o, o outro. outro. O líder do outro time. Entendi. E aí, porra, mesmo tá muito confusa a história, não? Não, não. Não. Tá. Eu, eu só quero <laughs> ver o pau comer, mas vamos aí, lá. Aí chegou, meu irmão, e o Roberto Piscinini e o Rafael, aí ambos os times tinham um policial em comum. <laughs> Ligou pra esse policial, porra, meu irmão, vai lá e não deixa de generalizar. Chegamos lá, fomos pra trás do Parque Barigui, que tem o Parque de Exposições. Aí eu vi um negócio assim, meu irmão, lembro até hoje, meio relevo em forma de ringue. Eu falei, para aqui, aqui, aqui. Parou aqui, meu irmão. Já desceu, ficou o cara com o Rafael do lado, os dois na liderança. Já armou um pro outro. Pô, bicho, o que eu na porrada é um negão de mais de 100 quilos. Eu com 70 e pouco quilos. Meu irmão, deu uma ajoelhada, caí por baixo, o cara passou minha guarda. É até apagar, você não caiu Não, porrada. Não tem regra, é briga, briga, briga mais uma, uma banca daqui, uma banca dali, vai todo mundo ou um Não, ali. só eu e ele, mano, mano. a tá. a gente vai ver um mano a mano hoje que eles vão botar aí, é, que é, já foi, se fosse uma, filmado ia ser batalhado também. Tem, era se é alguém sendo colteado ou apagado? para pedir pra parar, parar. pedir pra parar, e caí por baixo, passou minha guarda, aí repus a guarda, tentei, tô, porra, tentou me dar as cabeçadas, enrolei, consegui ficar em pé, na hora que eu fiquei em pé, eu corri as costas, ele botou a mão no quatro apoio, aí eu tentei dar um suple, muito pesado, não foi. Tem que uma queda, suplei uma queda. Aí fui pras costas, botei um gancho só, botei um matalhão, Pô, Botei ele pra dormir em pé, meu irmão. o de cara no chão, meu irmão. Aí, porra, aquele alívio, aquela frenesia, meu irmão. Recebendo ligação do Japão. Porra, meu, você ganhou o um cinturão do Pride hoje. E acabou a confusão. Porque parada de homem. Resolve, Re resolveu tudo. De todos os times morreu a nota, ficou calmo. E pô, cara, coisa só que acontece em Curitiba, né, irmão? Curitiba é o lugar para você delas, sobreviver lá dentro das artes mas, marciais. Assim, assim o, assim o Cristiano recebeu a certificação para poder <laughs> cuidar do jiu-jitsu <laughs> <do> e <check> boxe. <laughs> mas mas é, era assim, eu falo assim, cara, eu sou da década de 80. Eu tenho 41 anos. Na, óbvio, né? Guardado as proporção, a nossa época é assim, o fulano lá da rua tal falou mal de você, isso mesmo, é isso mesmo, vamos lá, é a mesma coisa. E a banca lá da é. rua com a rua tal a papá juntava a rodinha lá, ó, só os dois. Mano. Mas é coisa de homem. O pau comigo. Eu, eu, o, que, o que que acontece, cara? Eu, é, eu nunca fui um cara covarde, eu nunca fui um cara que mexia com a mulher dos outros. Eu nunca fui um cara que procurava briga. Eu não fugia dela. Sim. e Só que hoje não se cabe. Isso tudo que a gente está conversando foi uma época que o esporte estava sendo construído uhum. e fez o esporte chegar onde chegou. Então. Mas, pá, a mesma coisa, pô, no maior evento do mundo que foi o Pride, você deve botar no, no ar, pô, eu com o Crazy Rossi, foi a mesma coisa. Aí o Sakuraba, o Sakuraba foi treinar, posso explicar antes o que aconteceu? Já prepara o link aí, é o segundo que eu te mandei já, pode explicar. Então o que acontece? Tava o Sakuraba, esse cara que o Vanderlei ganhou, foi, chegou uma hora que ele, ele foi treinar lá no Brasil. Nesse vídeo era você? Era eu, porra. O, o que apagou o cara? É, pô. Porra. porra, sou teu fã, velho. <laughs> Mentira, velho. Eu lembro de, Mano, esse vídeo aí eu vi antigamente, cara. Eu achava muito foda, porque assim, o negão tava numa marra toda, não sei o quê. Ó, cara, você simplesmente. O cara lá do. Ó, Rio... Vanderlei, antes, isso aqui tava antes da segunda o... da luta com a Arona. Ele entrou lá para falar com quem? Na verdade, não. Então, eu. eu fui... O Sakura bateu com a gente. O Sakura levou um ator muito famoso do Japão pra treinar conosco. Não sabia que ele ia é perder, então ficou combinado de eu desafiá-lo. eu sou eu aqui, ó. De é azul. você aí, velho? É. Porra, mano. Eu já, te, ó, já era teu fã, você te conhecer. Aí de bota, calça. E eu desafiei esse cara que ele ganhou, do Ken Caneco, que tinha treinado comigo jiu-jitsu no Sakuraba. Mas, Mas aí, Japa, pausa um pouquinho. Só pra, pra eu você entender. Desafiou o. O Crazy Horse. Ah, você o desafiou negão. o Crazy Horse. É, esse negão, ele, ele ia lutar é, ou, é, ou no, lutou? No, no, então, fui no rim. Eu tava no corner do, do, do Ken Caneco. Tá. Que era o ator japonês que treinou com a gente no Brasil. Então tá. já tava toda uma história feita, a gente sabia que ele ia perder, que ele era o atobra. E foi finalizado no triângulo pelo Crazy Ross, que é o cara do Striker. E eu desafiei, no meio do caminho ele falou: você é o próximo, é que é lá. Eu fui para dentro dele, tudo aquela coisa do, do trash talking. Do, sim, da... sim. Ele foi e saiu correndo. Eu falei: pô, beleza, tô, tô grandão. Bicho, porra, saiu correndo, desafiei e tô dentro. Só que ele, a gente esqueceu que ele e o time dele tava dentro do, do vestiário, no mesmo vestiário. Ah, entendi. E aí o que aconteceu? Porra, a galera, porra, na pilha da, da, da segunda luta com a arona do Vanderlei e o Vanderlei falou, pô, e ele tava resmungando mesmo, meio que olhando, cara. Aí o Vanderlei. Esse negão, tava tirando é, a situação. Aí o Vanderlei falou assim, ô, professor, tá cheio demais esse cara aí, pô, dá a dura nele aí, dá uma dura nele. Eu falei, meu irmão, vou ter que dar, né? Solta aí Japa. Mano, aí. esse vídeo é muito bom, velho. E ele tinha, ele era especialista em que, esse cara é, aí? Strike, é, um strike. É, não, é um bicho duro. Cara. Mas nesse momento aí, ele ia fazer alguma luta ou você tava aí? Eu já tinha lutado. Eu tinha, ah, já tinha lutado. Eu já tinha lutado com esse cara que era à toa, que eu tava entendi, no corner dele. De e ia ele lutar, vira, tá sim, sim, e sim, ia fazer sim. a luta principal varindo, de, é, defendendo o cinturão dele com o Crazy Ross. Com o Crazy Horse. Certo, com Crazy com pô, Hockey, o Arona. Arona. Sim. E ganhou. Depois da porrada. O Rafael Cordeiro, que dá aula pro Tyson hoje. Aí eu, aí eu, Caiu, para... porra, eu um cai por baixo mesmo. E ó, repara como é que é a parada de sujeito homem, ó. Ninguém se mete, meu. Sim, sim. Ó, sim e sim, eu, tô sim, sim, sim. Socos, eu tô tomando vários socos mesmo, tô tomando atrás, mano. Não, nesse vídeo tem o um Vanderlei fa falando assim: deixa, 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 deixa. Acho que eles vão te orientando, né? Alguma é, coisa assim. É, Fala, meu irmão, bota pra dormir. Da ah. onde surgiu, o jargão bota pra dormir. Ah, que hora. E aí você dormir. vê que o cara não tem zero noção de chão, né? É. Eu tava um pouco... É, é, eu tava é uma... uns dois, três passos à frente dele. Mas é uma coisa que eu sempre escutei. Cara, se você pegar um cara que sabe lutar no chão e você não sabe, você tá ferrado. E tu viu como é que o cara é bom, Brasil? Ele tirou o casaco dele, rapaz, e continuou me batendo. <risos> <risos> Porra, homoplatia de volta. Porra, né, irmão? Aí, ó. Aí é sensacional. Esse triângulo é sensacional. E eu aviso ainda, ó. Ah lá, olha lá, você vê a mãozinha, a mãozinha direita, a mãozinha direita já ó, entrega, olha lá, já durmi. era, tá fazendo assim, ó, acabou. Só, pode soltar, pode ah soltar. Já deu, já deu, dormiu, mano, é muito bom, velho. E daí virou um jargão isso aí, pô, o Cristiano, patenteou isso, né? Patentei. O bota pra, bota pra dormir. Hashtag bota pra dormir. Olha a carinha dele, olha lá. Ah, é. E é da hora, porque eu já fui apagado já também, cara. Olha ah lá. <risos> <risos> Meu irmão, acabou, vou te falar, que queria me matar, O cara volta, o cara, cara, assim... É, pra quem foi cara, eu fiz quatro anos de jiu-jitsu, mas de longe eu não, não fui o lutador. Nossa senhora, participei nos campeonatos, mais ponto. Só quem já foi apagado, já foi apagado. Já, já Só quem foi apagado sabe a sensação. Por quê? Cara, é uma adrenalina ali na hora. Você acordou você tentando... aonde? Não não, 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 tá Não, você tão, acordou nem... aonde? É uma brisa, Porque muita gente cara. fala que você oh, eu já vi o nego mas... falando que tava tá tomando a caixa de cerveja. Sim. O outro que tava. Eu em achei casa. que eu tava acordando em casa. Aí, eu, eu acordei com o Igor, que era meu mestre na época, mas me dando uns tapão na cara assim. <laughs> Porque, cara, o, foi o Diego na época, o Diego. Ele tá, colocou e aquela coisa assim, cara, tá tranquilo. E você não vê, né? Isso que é engraçado. Tá tranquilo, eu vou resistir aqui, eu vou sair. Cara, do nada fica tudo preto. Aí quando você acorda assim, vai ficando. Você tipo, tá surdo. Aí você vai voltando, aí o meu sem seis tapão. Aí ele, tudo bem, Cinderela, como você tá? Aí eu acordei. Onde eu tô, mano? Tipo assim, você é, parece você dormiu um dia, né, cara? É uma velho. Eu lembro que eu, eu tinha acabado de entrar no Gil. Tava treinando uma academia no centro de Curitiba eu tava fazendo rola com cara, um Japinha bem magrinho, faixa marrom. Isso é o Jiu-Jitsu, né, cara? Aí, cara, eu tava na guarda <laughs> do cara, e aquela loucura, faixa branca forte, né, cara? Tal, querendo pegar o cara de qualquer jeito. O cara me pegou no estrangulamento. Falei, ah, esse cara não vai, vai. me estrangular, dia, não vai, vai <laughs> me apagar <laughs> de jeito nenhum, cara. Quando eu vi. Aí eu lembro que eu tava assim, eu fui abrindo o olho. É, eu é sempre para... assim, né? <laughs> E daí eu escutando assim, o barulho dos carros lá longe. Assim, que você está acordando em casa. escuta os passarinhos. <laughs> Caraca, é, mano. é muito sinistro o cara quando você volta Só assim. Só teve uma porra. coisa que eu não sabia. Eu, eu treinei você, sabe, né, a gente vai várias vezes dessa história, mas eu não sabia que eu, depois o Vanderlei tomou um porradão. Tomou, e ele contou é, aqui. Ele contou aqui. Porra, e ninguém esperava, na verdade. que o cara, contou Não, ele acordou porque é o seguinte: quando eu botei para dormir. Eu me afastei, meu irmão. Fui agradecer porque é porra, meu irmão. Adeus, a todo mundo. Meu irmão. Pô, tô bem na porrada, meu irmão. Porra. E quando eu olhei, o um bicho levantou, não sei o que foram acordar ele. Quando ele levantou, o primeiro que ele viu foi o Vanderlei. Ele largou um soco, meu irmão. Aí pegou em cheio, brother. O Vanderlei, o Vanderlei Ninguém dura. viu a coisa. irmão, porra. Não, o Vanderlei contou aqui foi muito porra, engraçado, né? Porque é, ele tomou o soco, né? As pessoas de fora ouviram ele tomando soco. Beleza, só que aí depois acho que ele saiu correndo e o Vanderlei levantou tal, tá, não sei o que, papapá, vamos atrás, vamos atrás. Aí ele, os caras falaram pra ele, cara, você apagou. Ele. Não, como que eu apaguei? Não, não o deu, cara te deu Ele falou, pô, ele pô, falou que irmão, ele nem pô, viu. Pô. Cara, aquilo ali podia estar dando. porra, vamos botar assim, cara. Imagina o seguinte: a luta hoje, em dias de hoje, um UFC numerado, a luta principal, valendo cinturão. apaga o cara, irmão. Era isso, a proporção do Vanderlei. Gente, o Vanderlei era um. Porra, até hoje. É um mega ídolo absurdo no Japão. Cara, ele, uma vez, a gente andando na rua, cachecol, só os olhinhos de fora. Vanderlei! Vanderlei! Cara, não tinha como o cara andar. Então tu imagina lá, 50 mil pessoas e não tem a luta. Porque abriu um corte, uhum. porque não volta. Então aquele dia ali foi um dia que nós, como que no, Se fosse da... nos dias de hoje, teria tido a luta? Igualzinho. Ah, eu não sei. Porra, de eu, de eu vou criar polêmica, eu não sei. Cara. Porra, o moleque com de cabeça no luta mesmo. <laughs> Porra, cara, é a evolução do esporte, né, bicho? Mas, pô, vou te falar. Daí ele levantou e foi. Foi só saiu na porrada. Não, a gente botou um combustível nele. Falou, Meu irmão, agora tu vai matar, isso aí, agora. Ninguém esmoreceu, tá ligado? Ah. E o negão foi para onde? Meteu o pé, até agora tá até hoje. Cristiano de desafiou ele. Cara, eu desafiei ele. ele, ele mas Sério. 10 anos depois eu o encontrei no Japão. Foi engraçado, cara. Porque ele ficou do mesmo tamanho. Ele ficou nos 70 e eu, pô, bati 8,7, né, brother? Então eu tava bem maior que ele. Aí eu falei, bicho, eu avisei antes que eu fui levar um atleta é. para um evento. Aí eu falei assim: ó, bicho, eu avisei pro evento. Você tinha duas opções. eu boto em um hotel diferente, a porrada vai comer. Porque ele tinha se, se encrencado com o Vanderlei de volta. Uhum. Eu falei, pô, renasceu tudo, né, irmão? E eu vi que ele tava no card. Aí, aí ele olhou para mim, fez assim. <laughs> aí eu pá, falei, então, tá, beleza mesmo, tá tudo certo. Tiramos foto é, junto, mas duas semanas depois me xingou no Twitter. <laughs> Tô, sensacional, bro, cara, porra, faz parte. Isso aí é. O Pachor ressaltou uma coisa aí que faz um sentido quando a gente fala. Dentro da sua, do seu ponto de vista, que é evolução do esporte, né? Antigamente, o Pride, né? chamado aqui, intitulado de Vale Tudo... Cara, era sangue... Só quem viu... Só quem viu... Pessoal, quem puder aí, põe aí... Vanderlei Silva Pride, vocês vão entender o que a gente tá falando. Que foram as primeiras... Cara, o cara era um animal. Só que assim, foi intitulado como um esporte sangrento, violento, sem técnica, sem nada e tal. Cara, e a gente sabe, só quem tá no ringue sabe quanto tem que ser técnico para bater Porra. e pra apanhar. Dentro desse período... Hum. Que vocês vivenciaram a ascensão do, do esporte, mas também aqui, não vou, não vou dizer no Brasil, porque eu não sei como que era o comentário dos outros países. Como, não, isso aí, pelo amor de Deus, é sanguinário, isso aí não pode, tem que ser proibido. Como você vivenciou essa época? Cara, você estando dentro, Carlão, você não sente tanto, você sabe que existe. Você sabe que existe. O esporte de vocês, vocês sabem que tem preconceito. O cara acha que é só levantar a fé e tomar bomba. Sim. E, e é longe disso mesmo. É dedicação, é treino, é abdicação. Então, no nosso é a mesma coisa. É um bando de, de retardado. Hoje, pela magnitude que se tornou, as pessoas respeitam. Entendeu? Então, porra, é um esporte hoje que o UFC comprou o WWE. Bom, vale 40 bilhões, está em, em mercado aberto. Sim. Porra, então, é, as pessoas os, a, a, que entendem de números, eles veem a magnitude que se tornou o um esporte. Mas ainda tem muito preconceito. Uhum. Isso com certeza. Mas eu nunca vi porque eu... eu porra, como eu te falei, eu, eu, é minha vida. Eu não sei nada na minha vida que não foi a luta que me trouxe. Até meu casamento foi a luta que me trouxe, porque me levou a Curitiba e eu conheci minha mulher. Meus filhos, porque Sim. senão... Então, eu não... Eu não a verdade é o seguinte: eu nunca me preocupei muito com o que os outros falam. Uhum. Eu sempre procurei o seguinte: ah, tem essa barreira, eu tenho isso, eu vou para esse lado, eu vou para aquilo. Eu sempre procurei me adaptar para o momento. Então, como eu acho que às vezes para mim era é um pouco mais fácil, por, por eu estar tá no topo do esporte. Então, como lutador, como técnico, então você afunila mais isso. Mas eu acredito que existe ainda um menino que vem porra, do norte, do nordeste, para chegar no sul para treinar. É... Que a dificuldade existe em, em todo esporte. Perfeito. E, mas a, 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 hoje, o que, que eu vou entrar para o outro lado? Até legal de se falar. Eu tenho 45 atletas profissionais. Eu sei que nem todos vão chegar. Hoje você abre uma academia e você treina atletas para chegar no Olímpia. Quantos você acha que chegam? De, vamos botar de 50? Sim. Acho que é a mesma proporção. Um, dois. Nossa, de 50? Ah. De... Sim. É que aí assim, é assim: de 200, um. Então, é, é proporcional. Sim. O que, que eu quero falar? Eu, então, uma coisa que eu tento fazer é ser humano melhor. Eu, eu tento botar uma projeção: o cara vai ser um faixa preta meu. O cara vai conseguir dar aula em qualquer lugar do mundo. O cara vai aprender porque muitas vezes os caras chegam, irmão, como se fosse a última oportunidade da vida dele. O Cara, às vezes não sabe falar. Às vezes o cara não sabe, é... não tem um parâmetro, um padrão onde que, infelizmente, de tá onde ele veio. O padrão às vezes é o, é o crime, é, é, é a droga. Então você mostra um outro mundo que existe esperança e não é só no soco. É ele tratar bem o aluno, é ele ser um cara educado, é ele saber. Porque é o seguinte, irmão. História triste todo mundo tem. Então, ninguém quer no mundo uma pessoa negativa do lado. Você pode estar sofrendo. Eu sofro em movimento, a mata. Então, meu irmão, se você parar, só vai piorar. Você não tem que passar isso pros outros a energia. E eu tento botar isso pros caras. Pode estar pior que seja, irmão. Se você se mantiver na mediocridade, você vai ser medíocre. Então você tem que pensar alto. Não é invejar ninguém, não é ser um cara passado da ambição para ganância. Ou, ou da arrogância para passar por cima dos outros. Não é difícil. Você vai ter teu espaço, todo mundo na sua hora. Eu acho que você tem que aprender. Por exemplo, pô, vocês são duas pessoas que, que são sumidades no que vocês fazem. Eu não quero o que de vocês. Se eu conseguir aprender com vocês e tentar fazer melhor e agregar... Sim. Espaço tem para todo mundo. Perfeito. Então isso eu, eu, eu costumo dizer para meus atletas hoje que nem todo mundo vai chegar. Eu dou a mesma oportunidade para todos, o mesmo treino que é para um. Lógico, que é evidente que em de, determinado degrau você tem que dar mais atenção, um pouco mais para cada Sim. um, devido ao compromisso. Mas todo mundo tem oportunidade. Você não vai chegar lá, cara, na minha academia. Você, todos vão te cumprimentar. Duvido que passe alguém por você e não fale contigo te cumprimente. Eu duvido que você vai treinar alguém vai se sobressair sobre você. Entendi. Então. Valores, eu, né? Valores. Cara, isso é uma galera que. É algo que a luta já traz em si. A né? disciplina, e, tipo né? Assim, quando eu comecei a, a fazer a preparação dos atletas de MMA, uma coisa que eu valorizava muito é o respeito. Porque na academia, na musculação, em si, é, o professor da sala não é tão respeitado muitas vezes. Isso eu sinto falta e é algo que eu admiro na luta. Então, pô, quando eu comecei a trabalhar com a luta, é, ainda na chute boxe, é. Eu, eu isso me impressionava. Tipo assim, desde os caras com maior destaque na academia até os caras menores, o respeito era o mesmo. Pô, eu tava indo Sim. lá ajudar um atleta de MMA. Então os caras respeitavam. Pô, boa tarde, professor, tudo bom? Não sei o quê. E ao tempo treinar sempre contigo, teve. tem certeza. E na CM System, pra galera que não, não, não é do meio, cara, a CM System, que é a Academia do Cristiano, é uma das referências do mundo. Ele já ganhou o prêmio de melhor treinador do mundo, pô, tem atletas maiores eventos do mundo. E algo que eu sempre admirei no Cristiano foi quando você começou a academia, já a forma, a filosofia que você colocou lá. Tipo, tia, quantas pessoas no alojamento lá? Porra, não... chegou até 14. Então, tinha um alojamento dentro da academia, já onde os caras moravam. Os <laughs> caras tinham lugar para lavar roupa, né, de cozinha, é, todo mundo estudava inglês. Oh. Então, pô, já era uma, uma série Empresa. de cuidados ali, já pensando no futuro dos caras. Chegava um cara a fazer um camp lá. No mínimo, 14 caras teria para treinar, né? É isso cara? aí. Então ele sempre teve uma visão diferenciada. Tanto é que chegou agora, o negócio cresceu. Eu, e eu queria que Deus. você comentasse do novo projeto. Então, Fabio, graças a Deus, é o um momento que, que eu acho que faltava mesmo para gente. A gente tá abrindo agora um novo centro de treinamento em Curitiba mesmo, só de tatame 500 metros quadrados. São octógono oficial, ringue oficial. É, é o que faltava tem um outro tatame para ter aulas simultâneas e vou voltar uma coisa que eu sempre gostei lidar com o ser humano é, aula para público também vou voltar a dar aula uma coisa que eu estava sentindo falta desse contato diário e o que faltava cara vai ter poder ter eventos lá dentro trazer pessoas agora como elas vão para Tailândia treinar vão para América treinar e a gente vai trazer o inverso porque um dos lugares mais sinistros para você treinar é no Brasil, pelo, pelo material humano. E hoje eu tenho 45 atletas dentro do tatame, profissionais, é, nos maiores eventos do mundo. Então, esse é o que faltava para gente, para a para a magnitude que a gente estava alcançando, está alcançando. A gente precisava de um espaço desse. E graças a Deus aí conseguiu. E a galera... Mais legal disso tudo, cara, é lógico, uma realização minha, mas. Irmão, eu tô louco pra ver os caras da Disneylandia, meu irmão. <risos> <risos> Chega lá, meu, quem tá Eu tô imaginando o nego rolando, meu irmão. O nego tampando a porrada no ringue. No... Cara, porque aquilo ali pros caras, meu irmão, é tu. Imagina, irmão, tu sair de uma academiazinha pequena, de bairro que porra, tem a sua importância, porque é a base de tudo. Sim. Vamos dar um exemplo: não era o nosso caso, era uma academia já com estrutura, mas não tinha o tamanho. A academia tem 200 metros quadrados, está indo só de tatame e, porra, quase o triplo. Porra, então é um crescimento, dá um novo gás, eu vou conseguir trazer mais gente, que eu sempre me preocupei muito com o crescimento demográfico. Não adianta eu ter bastante atleta se não tiver todos os empregados. Não adianta eu ter atleta se vai ficar batendo, tendo que botar o nego encostado pra botar o outro pra treinar e voltar. Então, agora isso aí me resolveu um grande problema e eu vou conseguir ter mais gente agora também, fora, os gringos voltando a vir. É, o foco não é só na demanda, né? É na, na demanda. Então, tipo, não é o quantitativo, sim, o qualitativo. Qualitente ser sempre, irmão, sempre. É o que o Fábio falou. Eu tinha 14 e eu sempre fui um cara que eu, a minha liderança foi por. por, por, por... Meritocracia, no sentido de quê? Fatos, o que eu fiz. Porque. Então, foi nos exemplos. Pra você ter uma ideia, eu já lutei no domingo. não Desculpa, no sábado viajei no domingo pra Jordânia na terça-feira lutei de novo. Porrada. Perda de peso de novo. Então, se eu posso, você pode. Eu, aos 34 anos, porque se eu falo que o cavalo selado eu não passa uma vez só. Eu já estava conversando sobre isso, vários caras excepcionais que lutaram no Pride se apagaram na história. Para essa nova geração, não para a história inteira. Mas e não contar a história. E isso me preocupava. Então, e eu tinha que abrir espaço pros meus atletas, que quando eu saí da Xbox eu abri a CM System, eu tinha era só eu, então eu tinha que através do meu nome, através do que eu tinha feito, eu consegui espaço para eles. Sim. E o que aconteceu? Meu empresário, Nimo Safapuro, um americano, ele um belo dia me ligou, falou assim, Cristiano, me manda uma fita é... você falando inglês pra falar que você fa... para saber que você fala e teu lifestyle. Eu falei, mas pra quê, Nimo? Ele falou, manda para mim. Eu falei, não, fala para quê? Ele falou, não, pro Tuf. Eu falei, porra, Tuf? Eu já tinha uma história. Uhum. E tu fez geralmente era galera nova, sim. aquela coisa sim. toda. Sim, sim. Aí eu falei, porra, ele falou, meu irmão, manda, irmão. O importante é você entrar, não interessa como. Eu falei, beleza, mandei. Aí, porra, eu tava pra defender meu cinturão do Nitrix, e uma galera, eu fui pré-selecionado, tinha que ir pra Vegas, aí eu tive que pular fora, eu não podia falar para ninguém por contrato. E a galera já falando, internet, né? Amarelou, correu, fugiu. aquela coisa, então fugiu. Eu falei, porra, meu irmão, eu agoniado, né, meu irmão? É, correu, é. fugiu, pai, pela pé da porrada pra caralho. <laughs> e aí, meu irmão, fui pré-selecionado. A minha entrevista, cara, demorou 30 segundos. Caraca. O cara só queria saber se eu falava inglês. Entrei lá e falou, pô, gostei do teu estilo, pode sair. Aí fui fazer os exames, memorize, aquela coisa, todos os testes. Aí fui pré-selecionado. E, porra, meu irmão. Essa casa, aí todos os tufs geralmente são 45 dias de gravação. O meu demorou três meses eu dentro da casa, hein? Irmão? Caraca, velho. Uma vida. O nego esqueceu que eu tava lá, irmão. <laughs> porra, é uma loucura. E eu, pô, mais velho, cara. Eu lembro que, pô, uma coisa eu não tenho vergonha de falar, não, cara. Primeiro, aí ganhei a luta pra entrar, finalizei. Aí a primeira noite na casa, cara, eu, porra, tive uma crise de choro, bro. E eu, porra, um porrada de ninguém que eu não conhecia. Eu falei: como é que eu vou chorar aqui, cara? Eu meti o um travesseiro na cara, mesmo. tive uma crise de choro. Botei tudo aquilo pra fora, assim. Que muitas coisas pessoais, dentro da luta, que tinha acontecido comigo. que, porra. E aquilo ali foi que provar que eu podia. E foi o que aconteceu. Essa questão de você ter. Que abrir mão da luta, pra ir pra lá. Irmão, larguei a academia, larguei minha filha. Meu filho com seis meses, minha filha com um ano e pouco. É que, o Cristiano, ele não lutava, cara. Só que ele já tinha uma academia referência. Ele assim, já, o... já era um treinador muito foda e, e continuava e, e, lutando. E onde era o tuf? O tuf foi em Las Vegas. Fiquei treinando Toda, toda sexta-feira, ao vivo, na Fox. 18 milhões de residência, bro. A parada foi gigante. Mas nunca fizeram igual. Porque... tava apostando que em quatro semanas ele tá se matando. Que foi muito desgastante, cara. Uhum. Não tinha... Até para pra, pra produção, foi desgastante, oneroso. Porra, eu lembro, cara, que no, na última semana, pra vocês terem uma ideia, os caras botavam um, um tape tampando o rádio e ficavam filmando o tempo inteiro a van. E a gente fez três meses o mesmo percurso com a van. A gente conhecia todos os mendigos, todos os caras pedindo dinheiro lá no sinal, no mesmo trajeto. E aí eu lembro que o cara... Já passou muito tempo, não vão saber nem quem era que tava na van, dos funcionários. O cara tirou o tape, botou uma música e nos levou pela Strip, a rua principal. Uhum. Não teve um dentro da van que não chorou. Caraca. Vendo um ser humano novo mesmo. Vendo porra, <laughs> é. o outro a música. A gente escutava música. Porra, era só trem treino, dois treinos, sessão de treino por dia e porrada. E, com, por e dia, confinamento. E confinamento. Bem, irmão, eu fico imaginando o nego na cadeia. É. E a gente com tudo. Tinha Magic List. Era o salmão rosa da Noruega. No dia seguinte tava lá, meu irmão. Se não tinha, eles inventavam. Toda a estrutura. Porra, eu era foda, bicho. Eu chegava, pegava, pedia bebida. Os caras pediam uns uísque, como se fosse pra mim, e deixava lá pro outro time beber. A estratégia né, era irmão. Porra, não, era irado. Porra, no final, porra, meu irmão. Uma, uma galera já me conhecia e eu fiquei dando aula pros dois times. Porra, já foi dar um treino aí, o cara. Cara, foi. Como eu te falei, hoje eu sinto falta. Pra mim foi muito desgastante, foi doloroso. Mas graças a Deus me, me deu um contrato de, porra, de 10 lutas no UFC. que daí, de lá, a primeira luta já fechou comigo, né? O UFC, é, o UFC Rio. Daí a gente já começou no UFC Rio. Que guerra fala, fala aí, fala pra ele? Meu Deus, como que era o nome do cara? Reza Madad. mandou mensagem Caraca, Essa semana, gente finíssima, um iraniano, mesmo Pensa. Sério? 15 mil de porrada. Eu saí todo torto. Ele mais torta ainda. É foto dos dois tudo arrebentado. Cara. Sério. Não, bicho, parecia um ET, irmão. Eu saí depois para comemorar, o meu óculos não encaixava, ficava torta a cara. Galera... <laughs> pode tirar a foto, eu falei: pô, pode". Mas pô, pô dá para tirar o óculos. Era a foto de referência da cara torta, mesmo. Né, cara, cara já pra que mim, pra mim isso foi muito Já muito que a gente foda. entrou nesse ponto, né, velho, do FC, não tem como não falar, mas antes, pessoal, só lembrando aí para vocês, ó, tá vendo, ó? Esse QR Code que eu estou apontando aqui, <laughs> vocês estão vendo eu, Fabrício aqui, ó. Fabrício, né? Agora é, eu eu estica. Na estica, né? Como a gente anunciou, a Insider agora está como nossa patrocinadora e para vocês conferirem a linha deles e entenderem por que é a marca referência no mercado em relação à mais alta tecnologia de tecido. Ó, clica aqui no QR Code, vocês já vão direto pro site para vocês verem todas as peças e vestuários e o preço pode ter certeza que vai encaixar no seu orçamento. Quer melhorar o seu preço? Vai ter lá, num campo, cupom de desconto. Campeão 12. Campeão 12, que é o nosso cupom aqui de desconto do Papo de Campeão, e com certeza vocês vão ter a melhor tecnologia em questão de tecido que se chama Insider. Cris. Falando, falando em UFC, vou aproveitar o gancho aqui, ah. porque o Cristiano foi um cara que me proporcionou um daqueles momentos, cara, que eu falei: Caraca, cheguei aqui. Virado. Que foi no <laughs> UFC, cara. Você chegou assim aí? como chegou, assim né? como eu falei no Olímpia, né? Que ano passado eu tive no Backstage. O Cristiano me proporcionou a no UFC, cara. A gente, ele, depois que ele se do ele fechou comigo. A gente fez uns três meses de preparação. Foi, Foi uma preparação luta. muito bem estruturada. Foi. É, criamos o quartinho do terror. Eu vou, eu vou vou né? o do terror. eu vou mostrar depois o quarto do terror. Falei para o que você precisa, Boa, meu irmão. É, ele era um cara assim. Ele sempre investiu na carreira. O que, que precisa aí para gente treinar, para você fazer um negócio para eu treinar, a parte física, tipo, ah, pô, precisa melhorar, melhorar o resting Trazia os caras lá, é, os, grimos, os dois, dois irmãos do irmão que Jackson. você trouxe lá, dois caras sinistros para melhor o wrestling da galera. Então ele sempre investiu na, na carreira, na academia. E daí, pô, fechou comigo, montamos um espaço lá para ele treinar. Daí tinha também os dias que era academia, tinha dias que era o circuito no quartinho. E daí chegou o UFC, né, cara? E daí eu tava lá no hotel do UFC. Eu cheguei lembro que eu subi na academia do, do, do hotel, Bruce Buffer na, é. na esteira, assim, cara. E, cara, daí você vê todo mundo, né, cara? Os coachmen lá, né? Os caras que cuidam da, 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 dos ferimentos lá, todo mundo, cara. Eu falei, caraca. Cara, cara. Né? Tipo, cheguei aqui, sabe? Onde eu, tô lembro que eu, pessoas, eu liguei? Né? Quando eu vi o Bruce Buffer, eu liguei pra Ju. Eu falei, amor, porra, eu consegui chegar. <laughs> Tirou foto com ele? Tirei, tirei foto com que todo verdade, mundo, cara. Mesmo, A gente ficava, não, eu ficava na recepção do hotel lá pra tirar foto com é. todo mundo. Só espera. Tinha capítulo, tinha capítulo. Cara, que legal, Pacho, porque assim. É... Além da questão do reconhecimento do seu trabalho, cara, é o que nós chamamos de lealdade. Que você ter lealdade ao é trabalho de alguém. É difícil. Hoje irmão, em dia. Irmão, eu falo uma palavra a mais. Lealdade, gratidão. Gratidão. Irmão. Perfeito. Porra, vou abrir o meu coração. Isso aí que você falou, bicho. Tu quer ser respeitado? Tenha gratidão, irmão. Porque o teu professor, o teu técnico, aquele partido. Não vou falar em financeiro, não, que, porra. Você sabe, 90% não vai chegar e tu não cobra pra aquilo ali, cara. Uhum. Então você tá dando o teu melhor, todo o teu conhecimento, tudo que você passou, tudo que eu contei um pouquinho aqui para vocês, é o que eu boto no tatame hoje. É o que eu boto hoje em, porra, passa às vezes muito mais sete meses do ano viajando com os caras do que. Cara, é um... às vezes o obrigado é mais que dinheiro. Às vezes a gratidão. Porra, e ninguém é obrigado a estar tá com ninguém, não, irmão. Sim. Eu vou falar uma coisa: eu não tenho contrato com nenhum atleta. Não tenho. O cara quer ir é embora e vai. Porque eu confio no meu trabalho, eu confio em tudo que foi feito até hoje. Os resultados falam por si só. E eu não tenho. Por quê? Eu sou amigo dos caras. Eu, eu me dou. Eu não é aquela coisa que eu vou estar ali, meu irmão. Não. Cara, eu, eu detesto falar dinheiro. Bro. Quer pensar na porra. E é importante, tu tá trabalhando ali, tu... mas isso é uma coisa que a pessoa já tem que saber. Isso aí é uma coisa que, meu e outra, combinado que sai caro. É aquela coisa que, meu irmão, como é que tu vai ter? Você, com, se você não tiver uma gratidão do atleta, pode estar recebendo o que for, irmão. Se o cara não tiver gratidão, chegar lá e falar, meu irmão, porra, quero agradecer a academia, meus parceiros de treino, como os meus moleques fazem. Pô, tu pode ver as últimas lutas, todo mundo pedindo pros moleques que estão fora pra estar tá dentro. Antes mesmo até dos caras dar o próprio discurso. Então é essa porque, meu irmão, sei sozinho, ninguém chega a lugar nenhum, irmão. Uhum. Então é tu, porra. Então você tem que, tem que honrar aqueles que estão contigo. Porra, uma outra coisa que acontece muito em relação a isso. O cara chega e acha que ali já não é o bom. Pô, tá ganhando, tá tudo certo. Tu vai pra onde? Quer ir é que pra média, pro glamour? Que é mais que falou? Vai né? gastar cinco vezes mais. Vai, porra, meu irmão. Se a estrutura toda, tu tem, tu tudo, e tudo, meu irmão, é a questão, se até família tu tem problema, que fala assim, oh, bicho, ó, bicho, preciso melhorar nisso, pô, tamo junto, embora, meu irmão, honre, dê a oportunidade do cara, se tiver fazendo alguma coisa de errado, melhorar, pô, foram anos até tu chegar ali, então, pô, graças a Deus, cara, eu, nesses três anos de, de CMC, 14 anos, já se passou muita gente, que fez parte do processo, não faz mais hoje, eu acho que hoje, eu, com a minha maturidade, eu vejo que não era para ter feito por A ou B, e o time que tá hoje é muito coeso, cara. Todo mundo mata e morre por um só. Porque tem na cabeça que a vitória do cara que tá no FCO, a vitória do cara que tá na base é importante, porque cada vitória abre mais espaço para pessoas lutarem. Sim. Então, gratidão por unidade. Eu acho que cada vez mais que você cresce, você tem que se fechar não pro mundo, mas com aquelas pessoas que estão contigo desde sempre e que te ajudaram a chegar onde você tá. Você com certeza Acompanhou de perto aí, né? Acredito que também tenha bom relacionamento com vários brasileiros que vigoraram e fizeram história no UFC, né? Eu vou citar aqui de cabeça tá, os que eu lembro. Um exemplo: Júnior Cigano, Maurício Chogun, a Verdun, os irmãos Minotauro, uhum. Lioto Machida, Anderson Silva, Ronaldo Jacaré, Vanderlei Silva, Vitor Belfort, entre outros. Cara, como que foi para você ver. Essa chegada dos brasileiros e até um certo domínio né, nas suas respectivas Chegamos categorias. Chegamos a ter sete cinturões. Exatamente, o Anderson Silva acredito que tenha sido o maior legado né, uhum. de todos, entre, entre todos, né, não só dos brasileiros. Como que você viu essa expansão e principalmente essa ascensão dos brasileiros no UFC? Cara, é... se você perguntar para qualquer um todos esses nomes que você chegou a você uns são bem mais novos uhum. no processo, mas se perguntar para os mais antigos, ninguém imaginava que ia chegar nesse ponto que chegou. Até hoje, vai chegar muito mais longe. Eu acredito que o negócio tá, por incrível que pareça no começo, porque por tudo que está acontecendo, o que está agregando, mas ó, muita coisa, como o próprio meio do bodybuilding hoje. Muita gente quer sugar do esporte sem ter nunca botado um tijolo. E. Com a internet também é bom e ruim. Sim. É, cresce muito, mas aí vem o, o tal dos haters, que, porra, de repente o cara nunca levantou um peso e, porra, falou que você tá fazendo errado a dieta. Oh! Ou, ou <laughs> Fala, no cara. nosso caso, o cara nunca tomou um soco. Mas isso aí é o seguinte: eu vejo também que você é responsável por aqueles que você cativa. Tu cativou até teu hater. O cara falar de vocês, você cativou ele de alguma maneira. Então você é responsável por ele. Sim. Ou tu vai vai gastar tua energia com aquilo ou não vai, irmão. Eu já perdi a paciência. Eu já nem porra, nem, nem olho mais. O que acontece? A, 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 hoje, o que mudou principalmente foi a questão profissional até da tua maneira de treinar. Hoje, se você não dormir bem, você não está sendo profissional. Se você não se alimentar bem, você não está dormindo profissional. Hoje, você tem que ter cuidado com que você toma, porque, porra, a Usada bate na tua porta lá 5 da manhã e você tem que fazer xixi na frente de uma pessoa, de uma mulher ou um de um homem. E você tem que ter o teu aplicativo no celular dizendo, se eu fosse até o hoje, eu teria que te falar que eu tô aqui. Porque ele ia bater aqui e esperar acabar para eu ir lá mijar e sangue para ver se eu tô. O UFC hoje é fora. Hoje para você estar tá ali dentro, meu irmão. Você tem que ter cuidado, tem que ter a lista de remédio de que você pode tomar. É absurda a parada é questão do profissionalismo, a questão das cifras, apesar de eu ainda achar que é tá longe do que vai chegar. O boxe hoje paga muito melhor do que o UFC. Sim. Então, por ser um esporte mais antigo, mas eu não entendo muita matemática, é... até tento entender, mas eu não tenho a certeza do, do porquê. Mas eu acho que é tudo, cara. Porra. E essa época que você falou da questão do, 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 do da... Todos os brasileiros é que se tinha toda uma geração que estava desde a época do Japão, hoje se iniciando, então eram mais antigos, hoje dobrou o número de atletas e diminuiu o número de brasileiros que têm acesso ao UFC, por serem muitos. E você, às vezes, não está tempo tempo de, ma de, de maturar dentro do evento. Você perdeu uma, duas negociações né, te mandam embora, porque a rotatividade está muito grande, então está difícil de fazer novos ídolos. Ou vocês faz uma coisa excepcional. Ou você consegue não fazer tão excepcional, mas se mantém ganhando. Sim. Senão você. É muito rápido e dinâmico, é, né? Irmão, é business. Sim. Você, a verdade é o seguinte: você é um número. Você tá dando número? Sim, exatamente. É nue e cru. E você tem que aceitar isso aí é a evolução do esporte. Você não se adequar, você não vai participar da brincadeira. Obviamente eu não citei, né, o Charles do Bronx porque não, Charlin, pô, to Todas as, essas pessoas, uh, assim, vai ter. Acho que a luta agora do Cigano com o Verdun, né? E tal, mas assim, o que está aí sempre despontando e brigando ali <laughs> no Top One que foi o nosso último campeão. Charles do Bronx, que uhum. também agradece sempre muito a chute Box, Não, ele entrevista. o Charles é um moleque que eu conheci desde 17 anos. Não, cara. conheci ele, ele. é primo de Eu conheci ele pessoalmente, ele é primo do Dennis, que agencia ele, e o irmão Zaço, o irmãozaço meu. Como que você vê a carreira do Charles do Bronx e como que você vê essa luta agora que ele vai voltar a Cara, o Charles campanha? é um moleque porra, sempre teve um diferencial. Ele, porra, surgiu de um Grand Prix com 17 anos, 18 anos, eu não sei se ele tinha 18 anos. E ganhou um Grand Prix, três lutas, cara. De, de nego duro. Eu já falei, porra, esse moleque chamou a atenção. E ele sempre foi um cara muito contínuo. Moleque sempre muito contínuo. E ele amadureceu dentro do UFC. Ele teve uns topeços ali no começo. E aí encascorou mais uma vez dentro do negócio. E, pô, fez o que fez, a história que ele fez. Já tem um legado. Ele Sim. é um cara que já pode deitar a cabeça no travesseiro e ficar tranquilo que eu acho que aconteceu a primeira luta. É, ele falou que teve uma lesão, isso aí é uma coisa que realmente acontece. É, isso talvez a cabeça dele não funcionou muito sabendo dessa lesão. Mas é o que eu vou falar, eu falei, já me fizeram essa pergunta há pouco tempo agora, cara, o Charles é, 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 se tem um sinônimo de fênix, de renascer das cinzas. Não digo nem cinzas que ele não chegou a esse ponto, uhum. mas é um cara que se reinventa muito. Então, eu tenho certeza que, que ele vai chegar e vai cobrir o russo de porrada. Eu eu, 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 eu tenho certeza que o Charles é um cara muito completo. Eu vendo aquele dia, ele não compareceu. Entendi. Não, não Entendi. era, não era não o. Vou o... Dizer, não sei tirar o mérito do do, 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 do Makachev, mas ao mesmo tempo tirando. Eu, para mim, o Charles não apareceu aquele dia. Não sei o motivo real, mas não apareceu. E eu tenho certeza que, porra, meu irmão. Esse cara, o último cara que ele, que ele lutou, é um cara duríssimo. Você, pareceu fácil, mas o cara é, pensa no cara duro. Porra, a, atleta do Rafael Cordeiro. E, pô, e foi o que fez. Eu acho que ele vai motivado. Foi, foi sujeito homem de aceitar de novo na casa do cara, uhum. que vai ser em Abu Dhabi. Então eu tenho. Porra, meu irmão, tô muito confiante nessa, nessa volta desse cinturão para gente. em Cristiano, na, no bodybuilder é comum os caras chegam pra gente pô o que que eu faço para me destacar para eu ter patrocínio para eu aparecer Aí, pô ganhar evento pô Lógico. rede social mídia é, quanto que no, na luta hoje a, a parte de mídia rede social Instagram YouTube interfere na carreira de um atleta pô muito hoje hoje a é mídia social é, como é que eu posso falar o cara consegue tipo assim ter um destaque, estar tá num grande evento sem ter um cartel tão bom por causa da mídia? Ainda não. Mas o que vai ajudar para ele é se manter através de patrocinadores. É... O evento vê isso aí, tem alguns eventos que já pedem a mídia social do cara. Não estamos nem perto do trabalho que vocês fazem. É absurdo. Hoje ali, no CT de vocês ali, eu fiquei chocado com a tranquilidade. E, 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 o, e o profissionalismo em relação a isso que vocês fazem estamos longe disso irmão então mas é uma coisa a ser focada né? bastante eu acho que deve é importante cara tudo é você sabe a gente já é subjugado como a gente no começo da, do, do podcast falou Sim. se você abrir a boca e não saber falar irmão o negócio falar, é, porra. então saber falar saber se vestir isso é importante. Muito. Você. Por, como é que tu vai no patrocinador, meu irmão? O cara vai te ver. Tu, porra, lógico, se a tua condição não te proporcionar isso, beleza, mas isso aí não tem o que fazer. Mas se você tem, porra, meu irmão, vai, vai com a postura. Tudo, é, você é um produto. A partir do momento que você lida com um o público e você é referência, você é um produto. Eu tenho um, um cara que eu conheço, uh, um grande empresário, né? Ele. Duas pessoas que foram assim bastante importante para mim nessa questão de visão de você ser um produto, né? É... Um de 2015 e um agora que ele tá lá na, no, no CT também, mas você vê como os pensamentos são tipo iguais e dentro disso que você falou, ele falou exatamente essa palavra. Ele falou, cara, você tem que entender que você é um produto. Lógico. Você tem que sim se vestir top, você tem que usar roupa cara, sim, porque antigamente tinha aquela coisa, não, eu não tem que ficar pagando de bacana, é. não é minha essência, eu vou você que eu sou. E até mesmo ele falou uma questão assim, que antes eu não levava muito em consideração, não que seja prioridade na minha vida, Carlão, mas nesse exemplo ele falou, cara, e outra, é, o carro que você anda, os caras olham também. Lógico. Então você tem, que entender, você tem que entender o seguinte, quanto mais valioso for o produto, mais caro você vai conseguir vender o teu, Lógico. o teu trabalho. Então assim, cara, não é falando mal, mas se hoje você tem uma condição de investir na sua imagem, até no seu carro, cursos, na hora que você fala, cara, na hora que você for vender o seu trabalho o cara vai primeira coisa identidade visual ver onde eu estou investindo para depois pensar em alguma coisa referente a trabalhos Carlão é exatamente essa linha você como vai chegar o cara vai botar todas as fichas dele ou algumas fichas dele em você você tem um produto você vai ser a cara desse produto outro vai se destacar muito no que você faz, outro tu vai ter um lifestyle do caralho, pro cara chegar e falar, porra meu, o lifestyle do cara é maneiro. É o que tu falou. Se veste bem, o cara tem um estilo, o cara tem um... Porque muitas vezes, às vezes, o cara não é o melhor lutador. Mas o conjunto da obra o põe ali. sim Entendeu? Qual a história do cara, qual a bagagem que ele traz. Porra, então não adianta você meter o meia-boca. Você tem que mesmo levar chegando, a boca inteira, chegar, chegar chegando. Chegar, chegando. E, e tudo é o plus, cara. Tem tudo isso se você só conversar. <laughs> se você tiver história, melhor ainda. Mas mídia social tem que se trabalhar. Eu acredito que não adianta. E muitas vezes, porra, o cara quer saber, a galera fica meio perdida no limbo, o que fazer. O cara, às vezes, bota uma coisa que não tem nada a ver com o meio dele, bota coisa, Beleza, uma vez ou outra. Mas o cara quer. Ele te segue por quê. É o teu lifestyle, é o teu trampo, é os dois. Então, você tem que entender o que, que você está postando <laughs> ali para o cara ter um hum. seguimento. Eu acho que quanto mais você se aprofundar... Uma coisa que eu sempre pensei e hoje eu falo. Cara, 90%, vamos botar aí hoje, do mercado é fora. Você tem que falar inglês. Se é você der uma entrevista em inglês, irmão... É uma prioridade. Você tá saindo mil vezes na frente, porque você vai estar tá se vendendo. Tá, agora tem um cara muito bom no UFC. É, traduzindo. Passa com emoção. <laughs> Mas muitas vezes o cara é igual um robô, irmão. assim ah, pô Lembra uma luta do quando o Verdun ganhou do Caim Velasquez? Foi no México. O cara falou inglês, português e espanhol. Pô, o cara, ele nocauteou o dono da casa. <laughs> finalizou, né? Ele finalizou. Então, o Verdun é diferenciado. Cara, pô, daí ele, ele falou inglês... Traduziu para português e para espanhol e depois o mexicano, cara. Para você ter uma ideia, com esse negócio de deixar na mão de tradutor, às vezes é fogo. Porra, a gente, quase o, o empresário do Eliseu quebrou o palco, o maluco. O maluco falando que falava português e o cara nem espanhol falava, meu irmão. Ué, não, eu e queria pior que que, traduzir, bicho. Pior que você vê às vezes na entrevista, né? O cara fala ali. <laughs> não, eu queria não sei o que. Não, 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 não" cara. Ah, it's amazing fight. I'm very happy yeah. because the victory. And <coughs> Brasil, I win. Acabou. Não, acabou o cara mesmo. falou um texto, é. pá, mas ele só falou esse. Esse cara. cara que tá lá agora, meu irmão. Fabiano, se não me engano, o cara é bom. Velho. O cara passa com emoção que tu até chora junto. Aí. <laughs> o cara é bom. E, e o, o menino que tá começando na luta agora, começou na luta, ele quer ser lutador. Qual que é o caminho pra esse cara aí? Cara, disposição. Pagar o preço. Que muitas vezes a pessoa quer ser o leão E não quer passar o que o leão faz Irmão, é doloroso Tem o risco de você não chegar Então você tem que O que eu costumo falar pra galera Você tem que só se alimentar agora Você tem que só se manter Porque muitas vezes o cara chega Numa situação tão ruim Que ele começa a fazer uma segurança para se manter O cara ganha lá o seu, um barão e meio, dois contos Já mudou a vida Aí já ganha o prestígio de tá treinando na CM. Só do Cristiano. Aí o cara já criou um status. O cara se perde nisso aí. Uhum. Eu explico pro cara que é o seguinte, meu irmão, tu quer ser um, porra, um Uber, seja dono de uma frota de carro. Você quer ser, seja dono da empresa de segurança. Pensa fora da caixa CLT. Você tá entendendo? O que você tem que fazer ali é para você alimentar o teu sonho. Você comer bem. Você comprar teu suplemento. Você comprar teu equipamento. Eu, viver disso, né? Viver, você tem que viver. Muitas vezes que acontece. E uma coisa que eu, pô, eu falo <laughs> meu irmão, não vive através do sonho dos outros. O que deve acontecer? O que cara bom. começa a treinar ali, só de estar tá no meio. O cara, o cara já tá emociona. bem. Aí acabou, irmão. O cara já aquilo ali para ele já chegou no ápice e não tem. É sempre o mais, hein, irmão. Não viva a história dos outros, viva a própria, Construa a sua. E na luta eu acho um pouco mais complicado por quê? Eu tive uma experiência de um mês, que me preparei para uma luta por um mês. É muito difícil, cara, se preparar de verdade para uma luta e conseguir conciliar com o trabalho, por exemplo. É, é, no no bodybuilder é mais fácil. Pô, eu vou lá, faço meu cardio, levo minhas marmitas, dou minhas aulas, deixo o um intervalo, faço um treino acabou. Porra, na luta era ferro, aí tinha o, o treino de MMA, treino de Gil, treino de porrada, treino não sei do que. Cara, é muito mais horas, né? É muito mais difícil o cara conseguir. Então, e tipo você, assim, você, o cara tem que ter alguma coisa e, e, e viver pra que aquilo. E você tem que. Não pode ser mediano. Você, você, hoje, cada vez mais, você tem que ser bom em tudo. Muito. A concorrência tá gigante. Tá gigante, irmão. E eu, eu, a molecada começando antes, sabendo o que quer. Pô, o Vitor Petrino, cara. Esse meu menino, 25 anos, já tá no UFC. Ganhou no contender. Ganhou a primeira luta, já ganhou o bônus da noite e já ganhou a segunda luta agora. Mas sempre você vê sempre um cara cheipado que gostava de fazer o ferro, grande, meu, ia dar um bom Bill. Grande, treino, escara. Porra, meu, vou falar até pra galera que tá te assistindo que não é da luta. Meu amigo, porra, poupa trabalho. Ou tu quer, ou tu não quer, e outra coisa. Você tá cotizando nessa vida, vendo esse meio. Ferro, 21 anos, 22 anos, você? 23. Porra, meu irmão, os caras já passaram tudo. Escuta, porra, encurta o teu caminho. Se eles abriram as portas, eles vão dar o melhor pra você. Então, não vem com essa porra. Se, se porra, o urubu cantar, você tá me de ouro, meu irmão. Porra, minha avó tivesse bigode, já era meu avô. Essas coisas todas, se, meu irmão, acredita. Se o cara tá com sucesso, os caras fizeram. Tenta ver e aproveita o processo. Sim. Curte o processo, que vai demorar. Cada um tem o seu tempo. Aí tu vê o cara ali, porra, o cara já chegou. irmão, tu fez o, que o cara fez? E às vezes é o seguinte, usar esse alinho. Sim. E o povo é muito imediatista, né, cara? Porra, Eles cada vão... vez mais. Eles... Não se pode se frustrar, é... né, Carlão? Não, é, porque assim, eu vejo as pessoas sempre preocupadas e engajadas no curto tempo. Não, eu comecei hoje, mas amanhã já tem Cara, processo é como você falou, é demorado. Vai começar a vingar no médio prazo e olha lá, pra depois dar certo no longo prazo. É. Sim, entendeu? irmão, eu cheguei no UFC com 34 anos. Falar de volta, esse negócio de cavalo selado passar uma vez, mentira. É você que faz a sua oportunidade. Se você se mantiver treinando, se você estiver, porra, focado, até o até tu morrer tu tem oportunidade. Vai aparecer alguma coisa, cara. Se você fizer um diferencial, se for um cara que você. Não tem como. Não tem como. A vida não é tão ruim assim, irmão. Porra, tu, aí tu tem que analisar. Porra, meu irmão. Tô fazendo alguma coisa de errado. Sim. Entendeu? Começa... E, e um detalhe. As pessoas têm a mania de culpar sempre o próximo. Terceirizam, né? Faça a porra de uma alta análise, porra. Que que eu fui, porra? Não... Sabe uma coisa que eu faço? Se o cara me enrolou, eu deixei. Eu que dei mole, porra. E leva como aprendizado. Que a gente hum. não aprende nada com a vitória. É só se fudendo. Isso é o que eu aprendi na minha carreira. Meu. Todos os grandes só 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 se tornaram bem-sucedidos por vários inúmeros fracassos. Qual foi o ponto principal, fator-chave? Resiliência. Resiliência. Simples. Paixoloque, como está o nosso chat aí em relação a essa conversa extremamente produtiva e agradável? Ô, é, Japa, eu tive que fechar aqui, então eu perdi boa parte do chat. Mas tinha o Eliseu, estava aqui, tinha uma galera... Galera falando bem, dando aquele salve. Show de bola. Galera agradecendo também o comentário em relação... A toda a experiência, aprendizado e principalmente. Cara, uh, eu sempre falo que as pessoas que a gente eh, traz aqui não é só o foco principal do, do seu legado, ok? Artes marciais. Eu sempre falo que quando as pessoas vêm aqui, eles fomentam e também agregam muito pela ética e pelo caráter. Então não adianta você ser o cara mais top, aquele cara fera no seu trabalho, se você, cara, não fomenta junto o caráter. Porque eles. No mínimo tem que andar já. Ô, o, o Japa, prepara outro vídeo aí. Tem mais um vídeo que a gente tem que mostrar. Tem outro vídeo? Ah, esse aí tem que mostrar, né? É, faz parte. <laughs> Aquela, né? Com chave de. Essa é roots. Não, dá pra ver porque é tudo por. Ó, oh, a, a logo fita, que era, Carlão. Fita. Isso fita aí é só caça. pra quem é. Rumo ao sinistro, eu lembro disso aí. Essa era a minha marca. Eu lembro. Acabando ah, atleta, Cara, acabando <laughs> atleta foi a primeira empresa que me patrocinou, cara. Ah, o Pacho já voando, hein? 2011. Ó, oh, os, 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 os que eram o Bel, que a gente arrumou lá pra fazer os treinos. As perninhas fininhas. É você? Ah, é, uma ah, garagem ah, na ah, casa ah. do Cristiano. E o outro ali é eu, tá? Ah, mentira, ah, mentira Pache. De bonezinho sou eu. Para, Pache, não é não. Isso era minha garagem na casa. <laughs> Olha pô. o Pache. do terror. Botava os carros na rua, irmão. Que da hora, <laughs> mano. o do é é terror, mano. Ele comprou os pneus, tudo que eu pedi, ele arrumou. Aí você já se preparava pro pra UFC, cara? Pro UFC? Aham. Uh -huh. Caraca, que da hora, velho. Força. Aí era um circuito de força que eu fazia. Simetria. Simetria. Eu começava a na, na, na base de preparação 3 minutos de circuito, 4 pressionado minutos. Como você, tipo, como que eu posso explicar o que era o Pacholó aqui nessa fase, cara? Como era fiquei, diferente, como eu fiquei mais bonito? Não, não tá, tá melhor, cara. Paixo. Não vou mentir que hoje tá 100%. Man, mas você tá com muita cara de molecão, velho. Aqui mas Eu hora. era molecão, né? Isso aí já tem quantos anos que tinha? Pô, isso aí tem uns 15 anos. É? Quantos não, anos? É? Não, não. 12. Eu comecei na chutebola. Isso aí. 12. 14. Não. 13. 13, pode ser 13. Que eu tava no Aranha já. Era 2013. Ah, é em Curitiba. Minha filha Curitiba. é a é. oh, é Valentina? É a Valentina. Tá com 15 anos já, Valentina. <laughs> Ela tava ali no, no cestinho de, é. de bebê? Aí o que, que eu fazia, Carlão? É, eu, eu montava ali vários exercícios, era 30 segundos, 30 40 segundos circuito, em cada né? um. Uhum. Acelerado, para fechar um round. Então. No final da preparação ele tinha que estar tá conseguindo fazer cinco rounds de cinco minutos por um intervalo. E os tiros no barigo, olha lá? Eu tentava deixar o mais específico. Aí tinha os tiros dias que a gente ia pôr umas ladeiras no barigui Ó, o grau de agachamento. A gente fez um negócio bem legal. Tem lá os aparelhos ainda? Tem. É, então eu, botei, eu, botei, eu fiz o quartinho de terror e chamo o quartinho de terror. O quartinho quartinho é? de terror? <laughs> lá na academia. Cara, isso aí era assustador o cara que entrava aí. Olha essa máquina que o um cara mandou pra gente, né? Tem até hoje. Máscara pra fazer restrição de oxigênio? Sim, sim. Ah, isso aí valeu. Olha é o hein? tamanho da Valentina, cara. Agora que eu vi a menininha. Meu irmão, puta que parecia um inferno, meu irmão. <laughs> mas eu, deu, eu me na cabeça. Mas, assim. deu, mas deu resultado? Deu, porra. Não, pô, ele saiu numa guerra eu lá com 15 minutos de porrada, irmão, sem descanso. Uma coisa que eu, esse cara falou uma coisa muito interessante para mim, o Reza, encontrei ele anos depois lá no Bahrein. Aí foi uma luta muito dura. Para quem desce a verdade, tava bem dado. E o, o, ele chegou falando que chama essa, essa luta é o tipo de luta que não existe perdedor e vencedor. <laughs> Porque, pô, os dois se entregaram ao extremo mesmo. Não, o mais legal que você vê ah, aí que, cara... Você bem pertinho, porque você tava bem magro você já, né? Já tava, Não, você tava na semana praticamente, pô. Uma semana antes de, da, se da semana. Pra... Você tá no esquema caseiro, cara. Você tá se preparando pro UFC. Tipo, você não tá naquela estrutura, meu Deus do céu, né? Magnífica, cara. É muito, muito, muito... Não, muito, e assim, a luta é uma coisa, porque, cara... É, é, exatamente... é o salto. É... Meu Deus, é... salto. <laughs> Puta que... É exatamente o que você falou, Carlão. É... No bodybuilder eu vejo isso, mas na luta é muito mais. Sim. Porque, cara, era um quartinho lá que a gente preparava, academia. E, cara, pauleira todo dia, os caras se ferrando todo dia. Porra, dificuldade. Aí o cara chega, é três dias lá no UFC, cara, glamour, aquela coisa. Aí acabou, cara, a gente volta pro quartinho. O guarda-realidade. É, é seis meses pra próxima luta, cara. Isso é uma coisa que você falou que é interessante e é uma coisa que eu passo também pros atletas que, pela experiência irmão, você não pode se perder, porque você tem de 10 a 15 anos. Você não pode se perder no glamour. Entendeu? É aquilo ali, se você ganhar ou perder, é 12 horas para sorrir ou para chorar mesmo e volta para a realidade. Que só acaba, vou cometer um pe live, só acaba quando termina mesmo. Então, você tem que se focar muito, que vai aparecer, irmão, os brothers para pegar os, os para pegar energia, né? Fazer a foto. Porra, no faz... dia do UFC lá quantos amigos no quarto? Porra, é gente que indo pro quarto e a gente, gente quer Tipo assim, mas eu sempre um Mas é, é muita foco, gente, né? É muita né? gente, brother. E ligação, Vem, e daí tem que cara, cortar mas, uma fazer, galera. Como eu sou um cara que eu, porra, eu tenho muita amizade assim, os caras querendo entrevista tipo, exclusiva no quarto. falei, porra, sobe. Aí eu boardava o Zulu, Zulu, porra, agora não dá, Me inventa um caô, fala que eu tô dormindo. Porra, porque era realmente. E você tá ali no maior palco do mundo. É como se estivesse no Olímpia. Viu? Ali é, é o maior palco do mundo oh. e. As pessoas querem estar perto, isso é normal. Sim. Mas você não pode deixar isso te afetar. Uma coisa que eu não lembro, que eu lembro até hoje, o, o, o Lula, que era o preparador do Paulo Thiago, eu não tinha lutado no Rio ainda no UFC. Ele chegou pra mim que Ó, oh, você é um cara muito querido, cuidado. Eu falei, cuidado no Rio? Irmão, você vai ver 14 mil pessoas gritando o teu nome, a tua música que você ama, tua família, to... você vai querer matar o cara voar. Cuidado para pra não passar do ponto. Porra, eu botei um funk, cara, Spring Love, mesmo. Década de 90, vagabundo, porra. Botei todo mundo bombando, gritando. O cara bota pra dormir aquela coisa toda. Na hora que eu saí correndo, eu, porra, mesmo. O cara falou essa porra. Eu, pum. Concentrei. Sim. Então tem que ter muito cuidado e minimizar, não se deslumbrar, cara. Deslumbrar, né? Não, e acontece. Essa mano. luta foi a que o Anderson Silva fez, a principal. Foi. Né? O Stefan então, Bond. Tava né? cheio, cara, cheio lá. E, cara, é muito louco, porque. É, o que o Cristiano falou é o, o, o tempo, os minutos de glamour ali é muito pouco, cara. É e muito a galera pouco. só vê isso. E, caso o cara não tiver cabeça... Porque, ó, se o cara ganhar, talvez ele dá mais umas entrevistas. É. Cara, lá por terça-feira tá tudo igual é, de volta. Já veio o próximo, né? É. E ainda mais agora, que todo final de semana tem o UFC, pô. Se perder, pior ainda. Pior ainda, né? ainda. não, Porra, meu irmão. É, engata, é que, às vezes, né? E daí tem isso, né? Se o cara perde, às vezes o cara, porra, se centra é, e melhora. Sai. Ou às vezes o cara ganha, daí o cara fica na. O cara quer continuar o é, glamour e o cara amor, se ferra. Não, é esse que é o problema. Cara, uma coisa que, eu, que, que tem que ser dita e falada assim, irmão, sempre tenta melhorar para não aprender com a derrota. Você tem que, porra, nunca vai estar tá bom. Você tem que estar tá sempre em busca de mais, hum. entendeu? Não esbarrando aquilo que a gente falou com o Mas você tem que estar tá sempre. Se você ficar naquela que achar que já tá bom, aprendeu tudo, mesmo. irmão. É, é o começo do fim. É. E outra coisa que eu via na luta que é, era difícil, assim, quando tava trabalhando com os meninos na base. Tipo, aparece muito aproveitador, muito sangue e Então o cara caralho. chega. Porra, professor, o empresário me prometeu, eu vou lutar não sei aonde, não sei aonde. Aí, cara, os caras treinam, os caras ralam o couro, e daí chega lá, caiu a caiu luta. Caiu a luta. Ah, não sei o quê. Não, isso tem que ter cuidado. Eu, eu, cara, hoje, é eu te falei, graças a Deus, os caras. Os empresários conversam comigo. Respeita a experiência. Os meninos falam que é isso, isso, isso. É, Cara, eu vou ter minha visão porque eu já passei eu já vi alguém que já passou antes. Então, minimiza os erros. Mas acontece muito. Às vezes, pô, não é a hora de você dar o próximo passo. Eu costumo falar esse exemplo. Irmão, se a, a ansiedade é uma, porra, é uma merda. Demais. Eu falo assim pra ele, amigão, se eu te der uma Ferrari hoje, tu vai saber dirigir ou tu vai meter no primeiro poste? Tá preparado pra pilotar a Ferrari? Eu então, sempre falo isso, cara. É regra porque, assim, às vezes as Processo, pessoas... Processo, porra. As pessoas... ou oh, eu não consegui... Vou dar um exemplo aqui bem né? bem sórdido. Pô, eu não consegui aquela vaga de emprego, achei que era minha. Pô, eu não consegui... Cara, mas será que hoje, se você realmente conquistasse o que você tanto pede, que seja, é, vamos ligar a religião, fé pra Deus, não, pedindo não sei o quê, será que realmente você estaria preparado? Será que você estaria aptor aquela situação para estar naquele lugar que você tanto deseja então às vezes o um fracasso vem para você eu falo fracasso ele simplesmente momentâneo o fracasso para mim precede a vitória o derrotismo precede tipo a nada ah, não é para mim cara se você aceitou o fracasso então você é um derrotado, é derrotado. então você tá desistindo o fracasso ele vai te trazer para trás e falar cara esse caminho aqui não é o caminho vamos tentar outro. É ele vai te ensinar você entendeu você Sem vai mais maduro para a situação e aí às vezes as pessoas não absorvem o positivo em cima do negativo. Não. Cara, pô. Fica você naquele um momento... pessimismo. É, ai, a vida não é para mim, meu todo irmão, mundo tá contra mim. Ninguém gosta de pessoa assim, cara. Não. O vitimismo é uma, é uma merda, mesmo. Pessoa forte, você tem que passar força. Todo... Eu costumo dizer que, meu irmão, eu já dormi em alojamento, que nem todo mundo. Eu falo, não tem uma parada nessa na, na, na luta que eu não passei, cara. Já fui roubado, já me favoreceram. Tudo! Tudo que você possa imaginar. Pode ser que venha mais outras coisas aí que, porra, não vou morrer se Deus quiser tão cedo. Mas, então não adianta, porra, os caras, pô, meu irmão, já passei perrengue, meu irmão. Ó, eu e o Michael, brother. Porra, não tem vergonha de falar isso não. Com medo, a não queria pedir para minha família. Porra, e eu não tinha o que comer, meu irmão. Eu não passei fome assim, mas não tinha, assim, a semana que tinha acabado a grana, eu falei. Porra, bro, e agora? Não tinha, bro. Aí tinha as barrinhas de cereal do Luiz Machado que tinha me patrocinado. Aí, porra, comendo, cara falou: porra, cara, preciso fazer um rango mesmo. Aí, o última para que tinha, o Michael ainda cozinhou e salgou. Mas aí, salgou absurdo que não teve como comer, meu irmão, cara. a gente começou a rir. Falei: meu irmão, força, amanhã a gente faz ter que fazer. Cara, se nos mantemos positivos. Chegou o Felipe, que hoje ainda treina comigo. Falou tinha uma pizzaria. Como é, Porra! Tá fit de comer a pizza? <laughs> meu irmão! Não. Porra! Aí, eu e o bairro olhamos um pro outro assim, não acredito, meu irmão! Porra! O que você quiser, meu irmão! Pô, mandou a pizza, bicho, comeu aquela pizza, e hoje, bicho, eu, eu falei esse exemplo, tô contando isso aqui, e eu falei esse exemplo que o bicho tinha assumido, Felipe. Voltou a treinar, eu falei, esse cara já matou minha fome. E isso aí, isso, meu irmão, eu não vejo como demérito, não vejo nada. Eu vejo como experiência, cicatrizes de batalhas que, é. meu irmão, hoje, ela deu como eu quiser. Mas... Eu falo pois até, cara, já passei por tudo que vocês possam imaginar no meio no meio da luta, cara. Sim. Por lesão. Cara, é, Para entrar, olha como é que são as coisas. Dia 23 Sim. de dezembro, eu já com já o com Tuff assinado. Último treino antes do Natal, eu dei um soco no maluco, pegou meu antebraço, rompi o bíceps. Puta, eu lembro. Lembra? Eu, lembro. eu não levantava o Baby Comfort da minha filha, irmão, do meu filho. Eu falei, como é que eu vou? Eu vou com um braço, parceiro. Fui fazer as fotos em... Isso foi em dezembro. Fui fazer as fotos em janeiro, vídeo. Só socava com a mão direita, metia o um mico de chutar com a esquerda. E fui com o um braço só, eu entrei na casa. E fiz os três meses com o um braço só. Não vou desistir da oportunidade. Eu podia falar, ah, eu não vou, meu irmão. Sim. Porra, não tem essa porra. Eu precisava entrar. Uma coisa é você já tá dentro. Aí fala assim, beleza. Agora eu posso parar. Não tem. Sim. Até abriu um, muita porta, né? Porra, assim, Deus me livre, eu, eu lembro que quando você fez a última luta, você falou pra mim: Não, Pastor, não, Fabrício. Fabrício, o que deu, é a minha última luta, cara. O que eu queria era ter o, a porta de entrada no UFC, eu já tenho, já tenho os lutadores e eu fiz o que eu precisava. Tem é, é que eu saber lembro... parar, né? É, é, muita gente, às vezes, pô, por questões financeiras, <laughs> tenta espremer até o último bagaço da laranja e, graças a Deus, financeiramente eu estava estabilizado. E, porra, não podendo tomar nada. Fazendo. O moleque vindo, eu não vou ser escada para ninguém, irmão. Você é. tem que saber botar tua viola no saco. E, e eu tava sendo muito egoísta. Eu tinha mais três lutas no meu contrato. E, porra, a academia já de vento em popa, eles eu vindo. Eu falei, meu irmão, vou me dedicar aos moleque e, Graças a Deus tá no que dá. Pô, a academia hoje. Referência mundial, a galera vindo, agora com o nosso centro de treinamento aí, meu irmão. Quem quiser, estiver em Curitiba, quiser visitar, vai ser mais do que bem-vindo. E lá é legal, assim, que eu comentei com o Cristiano, né? É, tipo, é uma academia que, tipo, é pro lutador, vai ter um espaço pro, pro cara profissional, mas o cara que quer ir lá, pô, fazer uma preparação, emagrecer e tal, melhorar o lifestyle, vai ter tudo, né? Tudo. Cara? Aula pra, pra galera que quer, pô, o filho tá sofrendo bullying... É, você quer ter mais tempo com o teu filho Tirar ele do celular Você quer ter mais tempo com o teu filho, com a tua família Lá vai ser um ambiente familiar Você vai ter contato também com os profissionais <laughs> do UFC Profissionais do PFL O Matheus Bufka é do PFL foi vice-campeão do PFL agora O Vitor Petrino, o Luan Mial pô, Todos esses caras aí Que são referências mundiais E você vai estar tá convivendo com isso Num ambiente familiar pô, E onde que vai ser que chamar? Lá no Pilarzinho Eu ia perguntar agora então, no Pilarzinho, é, na, na, na antiga faculdade Tuiti, e Quando inaugura? Inaugura, então. Eu vou entrar com o profissional primeiro, mas até eu alinhar para o público, eu acredito que final de agosto ou início de setembro. Top. Mas, pô, cara, vamos ter lá um, um recovery botei duas banheiras de hidromassagem, vai ter sauna, o cara vai ter um fisioterapeuta o Faruque que faz um grande trabalho, um cara que lida com atleta, imagina então com uma pessoa que precisa uhum. se recuperar, ele vai estar tá lá também fazendo o trabalho dele. Galera que quer fazer um boxe, fitness vai ter lá, professor Tiago. Ricardinho no Muay Thai, os outros meninos no Muay Thai, -City, o o Egláudio, eu no Jiu-Jitsu. Se quiser fazer uma aula particular, vai ter vários atletas que vai trazer o que é usado hoje mundialmente, mais para você que quer fazer só uma atividade física. Então, cara, é um ambiente que tu vai estar tá ali na Disneylândia da luta. Top. Show de bola, cara. E, obviamente, o que a gente sempre entende. De tudo que você falou aí, também que você formou uma opinião para mim extremamente sólida, é não só passar a essência e ensinar a pessoa o que é uma arte marcial, mas formar cidadãos de bem, de caráter e ensinar para as pessoas o que é ser uma pessoa de respeito, uma pessoa digna e uma pessoa comprometida com tudo que ele for fazer na sua vida. Carlão, você vai falar para mim assim, ó, pô, que chama? Pô, faltou para você um cinturão do UFC? Com certeza para minha carreira, para o meu currículo seria excepcional, uhum. mas a Cada pessoa que eu dei uma oportunidade de vida, cada pessoa que eu transformei, isso para mim vale mais do que um milhão de cinturão no, no, no final do, do dia que eu tiver que acertar minhas contas. É, eu com certeza eu não consigo ver ninguém ao meu lado que esteja passando dificuldade, de alguma maneira, nem que seja uma palavra que a gente não consegue mudar tudo. Mas uma palavra, amiga, eu sou um cara que mesmo se eu não puder ajudar não vou atrapalhar. E eu passo isso para as pessoas, que hoje em dia está um individualismo, um, uma necessidade imensa, e junto dessa necessidade vem a frustração, e eu mostro que cada um, de novo, tem seu tempo, cada um tem o que merece. Você pode mudar. Ah, já veio com o destino traz. Não, você pode mudar teu destino, irmão. É só você trabalhar duro para aparecer pessoas que vão te dar oportunidade. Então, é, eu, eu, eu tento mostrar isso que não é só a luta, é muito mais que luta. E pô, eu quero levar para esse lugar que vai ser o maior centro da América Latina. O, a, a extensão, como eu sempre vejo a minha academia, a extensão da minha casa, que meu, minha, minha esposa, meus três filhos frequentam, meus amigos frequentam. Eu não tenho atletas, eu tenho amigos, eu tenho filhos. Eu, apesar de ser só 45 anos, a, maior, a maioria é bem mais nova que eu. Ou eu sou, no mínimo, um irmão mais velho que, que eu aprendi que você não pode deixar de falar o que é certo e o que é errado. Porque o meu maior pavor no final, o cara fala assim, pô, você não me avisou. Então eu prefiro que doa naquele momento, mas eu te falo, ó, oh, bicho, é isso aí. Eu, é minha posição. Me prove o contrário que eu tô errado. Então eu, eu procuro levar a educação que eu tive para eles. Show de bola, hein, Pacholock. Que ser humano incrível que você trouxe no ó, dia de não hoje. Aqui, fera, não, eu já imaginava que ia ser fera por toda a bagagem dele em relação ao profissionalismo, em toda a bagagem em relação às lutas, mas como pessoa. Passou de... Já era fã daquele videozinho. Cara, eu não... Oh, eu não acredito que eu conheci o cara do videozinho, velho. Que show Hoje também. Ó. Eu tava, tava <laughs> gravando na Gui Aí o chão chegou, eu apresentei e então. tal. Aí eu falei: pô, ele treinou Fulano, Fulano, Fulano. Daí eu falei: ó, oh, ele é aquele cara lá. Da, da, que apagou é, o Crazy Horse no vestiário. Cara, foi ele que apagou o negócio. <laughs> em você. Como? Tem uma galera que ama você sem saber quem Agora vai saber. Uma galera, quem é você, fala, uma, do uma galera fala que pô, comecei a trilhar por sua causa, né? Ah, ótimo. Porra, velho. o jiu salvou minha vida, velho. Isso não tem preço, cara, porque foi muito legal, como eu te falei. Eu sou o cara que eu reparo nos detalhes, mano. tipo, a cara do negócio, tipo assim, onde que eu tô, tá tudo bem. Tipo, eu vou lutar, foi impagável. Cris. Primeiro de tudo, um enorme prazer conhecer você, conhecer a sua pessoa, o seu Obrigado. profissionalismo, a sua ética, a sua índole, o seu caráter e principalmente o ser humano que você é, não só para as artes marciais. Um campeão. Ok, não veio um cinturão, mas por tudo que você fez, por todo o legado que você deixou e ainda constitui, eu vejo você sim como um campeão. Porque Obrigado. o campeão, não. para mim, o campeão não é aquele cara que necessariamente está com o troféu lá, o número um. O campeão, para mim, é aquele cara que faz a diferença no que se propôs a fazer. É o cara que sempre, sempre, sempre vestiu a bandeira do que considera certo dentro do seu profissionalismo e principalmente. O campeão que muda vidas, o campeão que está ali diretamente com pessoas, que é o que você faz dentro aí do seu exímo profissionalismo, e principalmente. Dentro do seu gigante caráter. Então, por tudo, tudo, tudo isso de verdade, e ainda mais sabendo que você é aquele cara lá do vídeo. <laughs> Um enorme prazer e muito obrigado por você ter vindo pô, aqui hoje. Só tenho a agradecer a você, você Fabrício. Pô, eu sabia que não ia ser diferente também. Dois caras inteligentes, pelo que eu acompanho. e Só tenho a agradecer, irmão. É, um, é a, a oportunidade de eu contar um pouco da minha história e levar algo aí às pessoas que eu, eu acho e acredito. Já está convidado a voltar mais, hein? Porque pô, com certeza eu vi que história aí não falta, né? Eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço para meu irmão, Fábio Pachuloc, que é teu fã. Está oh, acompanhando aqui, que ele curte muito as histórias. <laughs> Ele não luta nada, mas ele curte muitas histórias. Ele, ele <laughs> conhece, que eu conto pra ele. Um abraço aí pro Fábio. Visconde MMA. Pô, esse aí é o futuro, ó. Esse moleque é o, o Sabugo. Pensa numa encrenca. As últimas duas lutas dele, ele ele, ele não tomou um soco. Caraca. E, os caras é duro. Era pra ter ele pro contender agora. É um cara que eu acredito muito. E eu acredito que vai. Como é o nome dele? Eric Visconde. Eric Visconde, é. hein? Ó... Pode gravar. Já já tô cobrando aqui, hein? Quando ganhar o, ti, o título, o cinturão, é aqui que você vai vir, Não, hein? É brabo, irmão. Pensa no moleque brabo mesmo. O Iago Bajo. É, o Iaguito, tipo, porra. Esse aí, ó. Acho que ele, na hora que ele tava, os, os, os movimentos ali, ele mandou aqui, ó. O terra dele melhorou hoje, pacho. Pode ficar tranquilo. <risos> <risos> porra, meu irmão. Me faz sofrer o, todo dia, meu irmão. O que tava aqui, mandou várias mensagens. Wesley Nunes mandou. Nossa, mestrão, sinistro. polícia é brabo. É, é a polícia brava. E o Dylan mandou aqui salve que boa noite. te Conheci há pouco tempo e já agreguei muita informação. Sou pós-bariátrica. Há que cinco bom. anos estou treinando há dois anos. Mesmo com a cirurgia consigo crescer. Com certeza você consegue, irmão. Você vai ter um pouco mais de dificuldade ali para conseguir comer o que precisa. A absorção dos nutrientes não é a mesma. Então assim o um suplemento como whey protein né, vai te ajudar nessa parte, porque você vai ter mais dificuldade de conseguir comer uma quantidade boa de comida, principalmente a proteína, mas você consegue, vai ter que ter uma disciplina maior, né? porque você vai ter esse comprometimento devido à cirurgia, mas consegue sim, foca no processo que você consegue. Isso aí, Cristiano. Obrigado, irmão. Sem palavras, irmão. Só tenho a ter agradecer, aqui, velho. foi Porra, muito top. Vocês tiraram onda, estão tirando onda e tem certeza que, bicho, Ué, o, o, nem o céu é o limite pra você, meu É, oh, nós pra nós, Fabrício. Obrigado, Carlão. Tamo junto sempre. Muito ó, obrigado pela companhia e o papo de novo. Próxima quarta-feira. Próxima quarta-feira já é dia 2. Dia 2, ele. Cavalinho. Cavalinho. Marcelo Horse. Horse, finalmente. vamos TV. Tá, tá gigante, né, cara? Tô vendo tá, os vídeos, tá enorme. A gente tá subaçado, 30, hein? Quilo, condição Jesus. boa você sabe quem é esse cara? É Gigante demais. Demais muito. Um amor de pessoa, né? <laughs> Dia 2, então, estaremos aqui juntamente com Marcelo D'Angelo, nosso querido cavalinho horse. Vamos falar aí de. Treino, próximas competições. Vamos ver se ele já anuncia aqui qual que vai ser a próxima. Vamos ver se ele já cresceu 7 centímetros, com os métodos. É agora está crescendo para os lados. <laughs> eu, eu, eu tirei da cabeça dele aquela ideia de ficar crescendo. É, pra pô, não, não dá certo, né? Quando nós vamos comentar da pesagem do horse, da pesagem. Tem, polêmica, que ter, tem que ter, tem que ter, que Não tem como. <laughs> Foi você que Quem diria. Engraçado, o Horse Quem diria? Ele compete na Bodybuilder Open sem limite. Aí é, deram a ideia de ele competir na Classic. Foi é um cara gigante tem uma linha bonita, iria é pra Classic, é onde o Ramon, o Zanka uh -huh. competem. Só que lá tem um limite de peso em relação à altura. Na altura do Horst seria 101. E daí ele começou com as estratégias de alongar e tal, para ganhar alguns centímetros, onde ele poderia bater 104. Certo. E, cara, ele deu a vida por aquilo. Funcionou? Então, daí no dia do negócio. <laughs> A gente tava em Didi, Usou Didi. o sapato do Didi. Não, pra, <risos> ó, <risos> ele tava na integral e eu já tava na probiótica. Então, uh -huh. né? Equipes diferentes. Mas a rivalidade da e, porra você tá ligado que, pô, quem trabalhou com luta, batida de peso, pô, é macaco velho de pesagem, é né? Nóis. Tá ligado tudo ali. Rolou a toalha? Toalhinha, né? Ah! Só, e eu de olho lá, tal, conferindo tudo, né? A assim, altura e tal. Na hora que o Orson vai pesar, eu tô com o celular por baixo dele na, na balança. <risos> <risos> o árbitro olha assim. Nossa, a cara do Terry que foi impagável, velho. Cara... resumindo, ele não bateu o peso. Só que e aí nasceu não... o famoso Varsolock. Aí a gente me chama de Varsolock, né? O VAR Varsolock. foi foi fora. Virou <laughs> meme pra todo lado. Cara, <laughs> e hoje ele é meu atleta. Ele tá na Max agora, né? Baneiro. O Max Probiótica. E é meu atleta. Só que agora ele tá na Open, né? Voltando. Ah, a outro. gente vai ter que falar disso aí, quarto. Mas véio. foi muito. Varsolo muito, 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 <laughs> aqui. Dia 9, Paso. Quem é que a gente recebe? Será que dia 9 vai ter polêmica? Eu acho que vai, hein? Dia 9. Nove... Laércio Refundini. Laércio Refundini, pela primeira vez no papo de campeão, e. Cara, na verdade assim, ele, ele não tem ido mu em muito podcast por toda a situação lá que tinha acontecido, mas agora ele está indo. Então assim, ele vai estar aqui agora dia 9 pra gente falar de tudo, sobretudo todas as histórias que eu tenho certeza que vocês vão querer ouvir da parte dele. E também outros temas como o, o conteúdo dele que tem sido muito bom aí no YouTube. Cara, a agenda aqui tá, ó, olha só, dia Combano. 16, daí eu não vai ter podcast porque eu vou estar no Texas. Com o Fabricinho. Tá, tá. Vamos buscar oh, a Ô, oh, oh. meu menino, Fabrício Moreira, meu Vamos parceiro Buscava, um O cara tá sinistro. Dia 23 de agosto. Eu vou, dia 16. Volto, dia 21. Ah. Dia 23, temos professor Valdemar Guimarães. Só. Legal, dia 23 de agosto, Valdemar. Pega essa agenda. Daí no dia 24, eu viajo. Eu cheguei do Texas. Dia 21, dia 24, eu viajo pro Rio com a Amanda. Que Sim. Vai... Vamos lá buscar um, um, um título com a Amanda. Né? Ela já tem a vaga, né? Ela tá com a vaga já? Já ah, tá com a, a vaga. Ela, ela compete dia 26, dia 27 tem o curso no Rio. Dia. 3 ou 4? 29, eu viajo pro Texas de volta. Daí todo dia 30 a gente não tem podcast. Tudo tá com Aqui é pela probiótica, né? Porque daí eu viajo com a Marcela. Certo. Com a Marcela pro Texas para buscar a vaga da Marcela. Chego aqui dia 4. Vai falar a agenda dele até dezembro. <risos> <risos> dia 6. Dia 6 eu não vou estar. Olha ah, o Japa. O Japa é mais da hora. Dia 6 né? não vai ter podcast, porque eu vou estar no casamento da Vivi. Estaremos, eu fui convidado também. Foi? Foi. Ah. É, porra, foi. Ai, ai, aqui, ai, Pô, me mas tirando. convidou até o Carlão, gente. Ah! <laughs> Não, Aí, e, de, e, e detalhe, ó, e detalhe aqui, ó. Você vê que eu não tô mentindo aqui, ó. Cadê? Vivi, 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 Eu falei, 8 horas. <laughs> ó, como eu sou legal e como eu gosto de você. <laughs> eu tô até fazendo um terno, para casamento da Vivi, É, tem que fazer. Ai, que Cada casamento é um terno? Eu apaguei a mensagem, mas eu falei que, que muito elegante, 8 horas né? eu ia estar tá com você. Não, Aí... Agora também é o seguinte: se não tiver o terno, vai com a insider, Vai né? <laughs> tem inside. Ah, ah é insider! <laughs> tá perdendo, hein? Aí, ó, dia 13. <laughs> Então, dia 13, James Bond. James Bond, de setembro. De no mês de setembro, aí no dia 19, vai ser uma terça-feira, a gente mudou o podcast. às 9 horas, né? E no dia 27, Jason. Caramba, cara, como você conseguiu trazer o Jason pra cara, cara, né? Conversei com ele, né, cara? Ameacei. Ah, ele... ele vai vir com a máscara <laughs> ou.? Não sei. O Jayz, ele ficou famoso. Os primeiros vídeos dele eram mascarado, Ninguém sabia, cara. Agora, ninguém, agora, mano, você... pensa um cara que fazia um conteúdo top, mas ninguém tinha noção de quem era. Que loucura! Não, muito top. Chega aí de Ou outro... tem Não, mais? só fechei até, até no setembro. Setembro, cara. Mas aí depois acho que vai ter que dar umas férias aí, velho. Outubro Olha. você fecha alguns convidados, né? Carlão, só fica pra mim. Cara. Pô, aos, aos os pica que eu trouxe no começo aí, me dá uma folga também. Não, tudo bem, <laughs> os cara do flow. Cara. É, é. Outubro, outubro, eu vou trazer quatro aí. Outubro, ele deixa trouxe o cara pra... do Flow. Aí depois ele trouxe o Monark, que A gente tava com medo de ser cancelado, mas deu bom. <laughs> deu bom, deu bom, deu bom. Na verdade, assim, A nossa ideia é trazer de todos os nichos. Mas tá certo. É, é boa mesmo. Estão tirando onda no conteúdo. Show de bola. Novamente Taca Tour, Insider. Seja bem-vinda. Japa, muito obrigado, meu parceiro. Esse moleque é monstro demais. Fabrício Pachola que te vejo na próxima quarta, então. Quarta, Juremos Juntamente aí. com Marcelo Horst. Cristiano, meu querido, muito obrigado, seja sempre bem-vindo. Que você faça uma viagem extremamente agradável lá com o Atacador e a agência dúvida, de viagens, meu. tá? Até cafuné, pô. Você é doido, <laughs> mano. Tá. Galera, nosso muito obrigado especialmente a todos vocês que ficaram conosco até esse horário, esse momento, até o término do podcast. Novamente, pra fortalecer o conteúdo e principalmente o canal do Fabrício Pacholock Curte, se inscreve, compartilha, porque a gente sabe que vocês estão gostando do conteúdo. Mas a sua inscrição é importante, o seu like é importante e ativação do sininho lá em cima também. É muito mais importante, porque esse conteúdo vai chegar primeiro aí, diretamente no seu celular ou no seu computador, para fortalecer não só o Papo de Campeão, nosso conteúdo, mas também o canal do Fabrício Pacholac. Certo, Pacho? Certo. Valeu, Carão. Boa noite. Tamo junto. Obrigado, Cristiano. Valeu, boa noite, tia. galera. Até Valeu, galera. Parte. Tamo junto.